Pimpole é um cara vai bem legal, legal. Pena que, que não, não pode ver mulher, mulher. Caralho, sério A trilha sonora tá fantástica Vamos vamo meter uma, uma Outra parada Fala, Para, Aquela versão Big Band Versão Estamos tá no ar, tá, gente? Pimpulho é um cara. Ele era legal. Pena que não pode ver mulher. Mulher, mulher. Então tome cuidado. Com a cabeça dele. Chega. Peraí, que eu tô, eu, tô aqui, eu tô aqui atrasado publicando no. Estamos no ar, hein? <laughs> Obrigado, eu já tô sabendo estar no ar. Bem-vindos ao episódio número 30, é o trigésimo episódio, você que não fala português, é o trigésimo episódio... Cala essa bola com o meu inglês, né, tô muito Não, mal, tô aí. quase indo embora, de novo. <laughs> senão ele tá com isso desde cedo aqui na... Desculpa, Então deu uma porrada no microfone aqui. Bem-vindos a mais um Fustopio, seu podcast maravilhoso. Estamos aqui mais uma vez para conversar com quem faz a gastronomia acontecer, com as pessoas mais de garbo e elegância da gastronomia nacional. Eu e Jimmy Ogro, ou conhecido também como Jimmy McManus. Olha, acertou mesmo. É, e é o sobrenome dele, tá? Não é uma alusão a uma hamburgueria daquele palhaço. Aquela. aquela. Aqui não tem nenhuma alusão a isso. É o sobrenome do cara mesmo, entendeu? Então, se eu botar MacLean feliz no meu no, no Text, tá tranquilo. Tá de boa. Ninguém viu. Eu posso virar DJ, MC Menes. Agora eu vou embora. Eu vou embora. <laughs> Sacanagem. Foi devolvida. E, estamos aqui, tô dando aquela enrolada básica no início para agradecer os nossos patrocinadores. Não são pouca coisa, não. é patrocinador, não, meu irmão. É, é coisa de pai para filho. Bom, oh, o nosso patrocinador mais... O mais importante, o mais dramático, na verdade, não. Todo isso é importante. É a gente faz um selfie jabá com um selfie yeah. patrocínio. A gente faz um, um patrocínio <laughs> a sigo próprio, sem ajuda de ninguém. Então, o nosso patrocinador Ogro Steaks, que deve estar chegando... Vocês que a campanha tocando? Uhum. Isso é minha entrega que está chegando aí. Ogro Steaks está chegando aqui para municiar as nossas panças e... Um outro patrocinador maravilhoso que a gente tem aqui é o, a Bradmaker. Brad Maker é a maior produtora de pães de hambúrguer do Brasil. Tem fábrica no Rio de Janeiro, São Paulo e em... Brasília, no Distrito Federal. É, Federal District. Cara, cebola, cara. Meu inglês tá muito sinistro. <laughs> Mais uma e vou embora. Não, vai não. Fica aí, dorme aí. Terceiro pé de música. É. <laughs> ah, moleque. Já sabemos qual. <laughs> Pim é. é, É isso aí. E por último, nosso parceiro, a Lavoro, que é a melhor empresa que você pode recorrer para resolver o seu problema de uniforme. O uniforme da sua empresa, do seu condomínio, de qualquer lugar, procure o pessoal da Lavoro. Use Lavoro, que é sensacional. tá? Você que é de cobrança, que está me ligando aqui agora, não vou atender, estou no meio do podcast. Obrigado por ligar. E a gente tá aqui, Jimmy. Eu tô pensando, quando a gente tiver 30 patrocinadores, não precisa nem receber os convidados. Não. Pra quê? 75 minutos falando dos patrocinadores. Vamos começar a distribuir Não, claro que merece. Precisa, tá? Vamos começar a distribuir eles. A gente fala de um no começo, a gente fala do nosso no começo, claro, eu gostei. O selfie auto-patrocination. A CicuPop você ajuda de ninguém. Tira dinheiro do bolso e bota no outro. Aqui, ó, pá! Também vou pagar! Aí pega de volta. De Vamos volta. falar do convidado. Não, nosso convidado é um homem que causou na TV brasileira recentemente. O cara fez. Pa, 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 na cara dos outros, meu irmão. Diz as lendas que ele veio para tomar o lugar do Rodrigo Hilbert. Antes teve coisas, hein? Teve Sim. coisas. Há um fã clube forte. Ele tá com a fanbase, a base bem é forte. Ele tá com a fanbase feminina aqui, ó. De com força. Vindo de com, vindo de com força. Ah, por isso que tem um monte de mulher no, no, na live agora. No por YouTube isso todo. que tem várias mulherzinhas na live. E tem mais. Eu não vou falar, não. Você viu que eu botei aí no Stories do Instagram antes da gente começar? Hum. Que eu ia revelar o nome. Hum. Vou revelar o nome de namorada. Olha. Vou revelar o nome da namorada dele até o final do programa. Mas para isso, o pessoal vai ter que ficar até o final. Verdade. Mas vai ter, vai ter morte. Morte, eu acho que não. Não. Não, morte, não. Marque, vai dar merda, vai. vai. Vai dar merda, vai dar. Merda. Estamos aqui, senhoras e senhores, com ele. Mário Henrique Santelli. Olha aqui. Santelli com dois L, tá? Você que for seguir no Instagram, Exatamente. é arroba MarioHSantelli, errei? Exatamente. <laughs> Cirúrgico e preciso. Viu? Bolou? Bolei. Com I no final. Exatamente. Não escreva com um, L. Dois L's, um. um dois L's, one E. Não, one. É I? Como é que fala em inglês mesmo? Você que é americano? Oi, tudo bem? Prazer. Fala eu, eu... o quê? <laughs> não, fiz merda aqui na publicação. Estou <laughs> tentando resolver aqui rapidinho. Tem Ele problema, tá estou tentando falar em inglês. Mario, obrigado, obrigado pela presença. Obrigado por ter se disposto a vir para cá. A gente sabe que agora, é, pós-programa, sua agenda está muito é, confusa. Muita gente ligando, muita gente querendo contratar, muita gente fazendo. Vai, faz uhum, assim. Uhum. Atrai, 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 atrai. Receba! Receba! receba. Melhor do mundo! <risos> <risos> Obrigado, cara. Obrigado por ter vindo. Eu tenho que agradecer a oportunidade. A, a, a... Podia realmente estar lotado até a tampa, mas, como até falei na chamada nos stories, ter a honra de estar aqui num lugar que pessoas que eu admiro, antes de me. Tentar me colocar como cozinheiro, uhum. que eu admirava como profissional, como é, é, pessoa que produz conteúdo. Então, ter a honra de estar aqui conversando com vocês também. É... Mas quem são esses caras? Tem mais gente aí? Caiu uma, é, é caiu um... uma gota de suor másculo do meu olho aqui. <laughs> eu senti um cheiro <laughs> de testosterona subindo aqui. <laughs> obrigado, irmão. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado mesmo. Bom, você... Eu não tive, informei absolutamente nada que vai nada. acontecer aqui. Como, como, como no programa? É. Que o pessoal acha que a gente tá é tudo no escuro. Então... A gente pode falar o nome do Master aqui ou não pode? Pode, pode. Ah tá, pode. não, não. Entendeu a pergunta? Posso falar o nome do Masterchef? Entendeu? Não. Hum. Perguntei, posso falar o nome do Masterchef? Já falamos. Ah, o nome. sim, claro. Cara, aí sério, hoje... É tipo aquele, participou de um programa, começava com M e terminava com Masterchef. <laughs> Só vou dar uma dica, duas dicas. Começa com M e termina com Masterchef. É, cara, com certeza isso aí foi uma guinada na sua vida. Mas antes da gente falar sobre essa guinada toda da sua vida, sobre o fato de você ter se formado em outra profissão, sobre o fato de várias fofocas que eu peguei aqui com o pessoal da internet, inclusive no TikTok, porque eu sou tiktoker... <laughs> Ai, eu peguei vida, várias. No né? TikTok tem um cara que vai fazendo fofoca de todo mundo. E ele não fala o nome de ninguém, né? Não, Aí, você pegou uma fofoca minha você dá... me fala meu nome. Aí ele chega e fala assim: Não, você. É verdade que um, um... um participante do Masterchef tem um relacionamento tórrido. Deixa pra lá só no final do programa. A gente sempre começa o nosso papo com o um mesmo lugar. A pergunta constrangedora de humor questionável. Vinheta. Pergunta constrangedora de humor questionável. Caralho do rap. Yo, eu, ah, eu tô, tô... MC Manis, rapaz. Hoje nós estamos viajando em vários é, ritmos Ai. musicais. Vamos mas... do pimpolho ao Fã Sinatra sei, e agora. Olha a cara do Pedrinho diretor, tá com a morriu <laughs> com Mismanes. Muito bom, cara, eu tenho uma pergunta para você. Manda. É... pra para isso. A teoria do labirinto diz que a vida é feita de escolhas, que a gente Toma decisões o tempo inteiro sobre o que fazer na nossa vida. Desde coisas simples até vou escovar os dentes agora, vou escovar os dentes daqui a pouco. O Jimmy tá me olhando daqui, vendo que o Jimmy está me olhando com a cara, esperando para saber o que vai sair Caralho, daqui. Olha a teoria do labirinto, mano. Eu ia perguntar <laughs> se era aquele filme com David Bowie. Não, que vai sair também. O problema <laughs> é de onde esse labirinto vai chegar. Calma, vai chegar. É, qual, qual vai ser a saída desse labirinto? E aí, cara. Atenção, é... Deus chegou. Deus chegou. Só um pau para Deus. Obrigado. Eu, pra quem não tá entendendo nada, não é pra entender mesmo é, é... E aí a gente toma decisão o tempo todo E eu queria que você tomasse uma decisão agora Pra se manifestar Porque eu tenho certeza que ninguém te fez essa pergunta Que eu vou te fazer agora pois diga. Nem que... você fez a pergunta até agora. Claro que não O que, que foi pior pra você? Sair do programa ou cair de moto? <laughs> Atenção, piada interna é... Não, mas eu explico para você. Antes de começar o programa, o Mário tava dizendo que o casamento é muito legal. Só cair de moto é melhor. Aí eu fiz essa pergunta agora pra <laughs> saber o que, que era melhor. <laughs> Entendeu? Nesse caso, cair de moto, né? Porque se eu tivesse continuado no programa, a gente tinha feito mais um cadinho depois. Não, mas aí se eu tivesse continuado o programa, você teria uma moto melhor, podia cair é, ter é verdade, machucado é mais. Demais, né? oh, verdade. Né? Eu, eu podia tomo. tomar um tombo de Harley, BMW. É, mas não, você vai tomar um, um tombo de uma moto é menor. CG 125. <risos> <risos> A gente está bolando um negócio muito legal, depois eu te conto no meio da conversa. Fechado. Deixa... Uh... Cara, como foi participar do, do Masterchef? Foi uma virada na sua vida? Cara, foi. Mas eu vinha de uma virada muito grande. Porque, como você falou, sou de outra profissão, me formei veterinário. E o coração do meu mercado, que sempre trabalhei com cavalo, medicina esportiva, era em São Paulo, interior uhum. de São Paulo. E eu vinha de um período de... Então, peraí, você é especialista em cavalo? Exatamente. Em, em cavalo de esporte, medicina esportiva, odontologia equina e medicina integrativa. Que, que é Parte de recuperação que o Neymar faz lá no PSG. Chega lá, bota choquinho, massagem e tal. A diferença é que seus Neymares são outros. É, e morde, pisa, Sério, não corre. aceita e, Coice. Não, e não paga milhões. Aí há é. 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 É, é a controvérsia. A grama para esses atletas de comer. Então um pessoal na sociedade hípica brasileira que diz outra coisa. Mas tudo bem, continua. E, e aí eu vim de um período... Pré-cair de motos, né? Pré-separação. Então, tava naquele ponto de vida que. Pré, não, pós-separação. E a gente se questiona: vamos continuar trabalhando da mesma forma? Vou continuar aqui? Não vou. E aí, recebi uma proposta de um, de um laboratório para voltar para Niterói. Eu sou o defensor ferrenho da, da Terrinha. Niterói o hum. de playboy, quer ser bandido e bandido quer, quer ser plebó. Exatamente. MC Manch. E muitos conseguem. É e muitos conseguem. <laughs> E aí eu tava nesse dilema, eu vinha conversando com um grande amigo meu, tá até escondido por aí, o Gustavinho. O e... Gustavinho tá ali no bastidor, não posso trazer ele pra cá na feira das crianças, a cabeça dele é muito grande, ocupa a tela eu da. Eles não vão ver frente. mais ninguém aqui. <laughs> Caralho. E eu vinha falando com ele, falava, cara, você, pô, já tem um know-how muito bom. Você já trabalhou com grandes pessoas, grandes lugares, vamos fazer um curso online seu, vamos, vamos se envolver mais na cozinha. Eu tava querendo buscar outras coisas por ter sempre gostado de cozinhar. E aí, essa oportunidade de voltar para Niterói. Chegou na chegou. entrega. Ah, caralho, a televisão é muito fake, né, cara? Eu já tava aqui mas... É, é, é a mágica da TV brasileira, né? Olha só, Pum, é um espanto. Ah, agora você fecha a tampa da palavra de pressão e cozinha por uma hora e meia, mas. Temos um Tem. aqui. Eu já deixei pronto ontem. Aí fala que era ontem, só que. Eu queria ah. muito que os meus fossem ontem, só que eu chego você no estúdio às quatro horas da manhã pra fazer as coisas antes do programa. Você agora tá eu não pegar? preciso mais, que o programa é dez e meia da manhã. Olha lá, duplo. O teto. Bom demais. Gostou? French fries. Ele mandou uns matches pra mim. Ele sabe que eu tô de dieta, ele mandou uns mess pra mim. É, como o Rodrigo tá aí, mandou sem batata. Pô. É, peraí, vou dar pra Deus. É fit, é low carb, low carb. Então, Pedro, dá pra Deus. Não é negócio não. Mas aí, fala. aí. Então, tá você... voltando aí, pra Niterói. Aí você aí... tava na pista. E yeah, aí, exatamente. Iiii. Tonteria, aquela coisa. Mas tem... Não, Deus que me perdoe. <laughs> aí eu vinha falando com o Gustavo, e falei, cara, vamos, vamos fazer alguma coisa antes de cozinhar. A gente vinha se reunindo online, tentando organizar e eu fazer meio que essa vida dupla. Aí eu aceitei o um emprego, larguei meio que a, a, a minha vida, minha especialização na parte clínica, diminuir Olha... Filha a, da puta. A SMR, né? <laughs> Adoro a SMR. Ai, baleia, entra no -food pad, E chega crocante, tá vendo? Crocante. Que, é, que é a pior coisa de batata de, de, puta de entrega é, ela, isso. Ela é o maior desafio. É o maior desafio mesmo. O maior desafio mesmo é batata frita. Aí eu falei, cara. Aliás, peraí, McKen, é... bem Brasil, queremos vocês aqui. Pode continuar, por favor. <laughs> Manoel tá. ao mesmo tempo. É, mas não. <laughs> Cada vez, né? Ou quem sabe? A gente pode fazer um. Vai, me fala. Deixa tipo... o cara terminar a história dele. Foi mal, Mari. E aí eu vinha nessa, nessa questão pra onde que eu vou, como fazer. E aí aceitei, voltei pra Niterói. Um mês de, de empresa, treinando jiu-jitsu. Rompi três ligamentos do joelho. Ui, Rompi delícia. menisco colateral e e, cruzado, e, aquele, e aquele outro. Cruzado tinha, anterior. De uma vez só. De uma vez só. Putz. E aí tinha recém-entrado na empresa, anunciar pros caras, oh, vou trabalhar de home office. Beleza, eles aceitaram. E aí eu comecei a conversar com o Gustavinho pra cacete. Falei, cara. Esquece eu... o microfone, não, que isso aqui não é Masterchef. <laughs> é aqui que fica... Porque é Masterchef, você faz o que você quiser. O é... microfone captou, ele é um ai, homem a... Ai, ai, se fosse. É, esse aqui, ó. Esse é é esse você, daqui, tem é. essa, você tem o tamanho de uma maçã pra falar aí. Foi até esquisito isso aqui que eu fiz, mas é só essa região aqui, entendeu? Entendi. Tá, Entendi. Desculpa aí, a vergonha. Cuidado. Que eu passei. Cuidado, cuidado aí com a cabeça do pimpolho. É. <laughs> Vai, continua. Aí fiquei esses dois meses de cama, aquela questão opera, não opera. Você ficou aí... dois meses pra operar ainda? Porque a questão era, eu não podia ficar o tempo é, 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 que eu precisava para operar, para me recuperar. Então uhum. a gente optou por não operar e fazer um tratamento conservativo. Fisioterapia, então. Só que mais trabalhoso. Mas mais você estava trabalhando onde? Sempre? Nesse laboratório em Niterói. Tinha um mês de laboratório. E aí, pô, a galera do laboratório me ajudou e tal. E aí calhou de um dia eu postar um risoto que eu fiz, uma amiga minha. Por que você não se inscreve no Masterchef? eu vim de tanta loucura. Falei, cara, saí de São Paulo, separei, que não sei o que. Eu falei. Será? Eu cozinhar em uma hora, essa coisa toda? Não sei se estou preparado para essa mudança. Uma hora, toda, é, né? uma hora é bom. Né? Aí eu liguei o Gustavinho e falei assim: cara, vamos tá fazendo o que hoje? Já é na segunda-feira. Ele tá fazendo o que? Eu não estou de bobeira. Falei, vamos se encontrar. Falei, cara, amiga minha falou para me inscrever no Masterchef, o que, que você acha? Aí ele, pô, eu tava pensando em me inscrever no profissional, mas. Eu acho que dá pra gente pensar alguma coisa, te passa umas dicas, a gente vai, vai estudando, vai melhorando. Então você teve um coach. Praticamente eu tive um, um cara que me levou na, na bandeja. Viu né? como é que namorar é legal? Ah, como se namorar Gustavinho? Ah, mulher. É daí que nasceu a broderagem, né? É. É goi. chama Gói, goi. Aí, cara, eu já vinha dessa mudança toda, separação, muda emprego, muda casa. E aí, eu falei, cara, vou fazer a inscrição. Passei, teve o processo todo para entrar, todas Não, como as é que, Não, peraí, explica? O pessoal adora um bastidor, você ah, agora... tem que explicar para os caras como é que foi tudo, isso. Eu posso falar, mas cara. o que dá, da... o que aí Com quem que você precisou transar? É isso que o pessoal quer saber. Cara, a lista <laughs> foi grande. Falando se tiver número de proctologista, estamos aí na <laughs> Estamos... Basteria, pergunta. Cara, eu até tenho o um telefone de um, mas ele me bloqueou, porque depois que eu fui lá fazer o exame, depois 40 trabalho, anos, né? uhum. eu anos, nunca mais me ligou, eu fiquei cobrando dele, mandei uma flor pra ele, ele não gostou, aí me bloqueou. Não mandou nem um sanduíche? Não, só... então... mandei um flores. Vamos mandar um sanduíche pra ver se a gente consegue retomar essa relação. Exatamente. É. É. <laughs> tá, eu tô sentindo um quê de experiência própria, não tem um che... Não, <laughs> tem gente que é pelo estômago mesmo, você sabe. É. O peixe morre pela boca, não né? ah, O, o delícia. peixe é. morre, é. Mas ah, vai, desculpa, Aí, eu parecendo... Fiz, era inscrição porrada, perdão, de pergunta. Quantas só você tem ideia? Não, ah, pode cara, falar palavra. Pra pra mais de, dizer, de 100, brother. Não sei dizer porque pergunta. É tipo um teste vocacional, praticamente. É, porque tipo, é, é uma, uma entrevista de RH sem é, ter então ninguém te é entrevistando. Mesmo. Então você pergunta, eles perguntam questão pessoal, é, da sua história da sua vida, o que, que você fez até ali, qual que é a sua relação com a cozinha. É, o seu nível de cozinha em cada área, confeitaria, uhum. panificação, fruto do mar e tal, e ter que mandar um vídeo. E de 0 a 5 você mentiu quanto nesse formulário? Cara! Eu... Tipo, inglês fluente. Espanhol, fluente. <laughs> tipo, o é. Não, a gente é. dá, dá aquela mentidinha uhum. na confeitaria. Não, inglês fluente, panific... espanhol nativo. Né? <laughs> você nasceu onde? Niterói. Aham. Uhum. Mas a gente, óbvio que, que tem que dar uma. Quem não vai para uma entrevista de emprego e não. Então, assim, confeitaria sempre foi meu ponto fraco. Não, botei um monte de receita lá que sabia fazer, sabia. Com a receita do lado, telefone. Sim, dona Bento aqui no lado e você cozinhando. Belo vídeo do Jimmy. Ah. Exatamente, exatamente. E aí, eu falei, cara, acho que se eu responder essas perguntas com, com, com a história. Um monte de coisa que eu já passei, esse monte de 360 que eu tive na minha vida, pode ser que seja interessante. Eu acho que eu sei alguma coisa de, de cozinha. Assim, no salgado, eu acho que eu me viro. Então, vamos para dentro. E fiz o vídeo. Inclusive, eu até vou contar um, um bastidor aqui do vídeo. Não era com essa cara, não. Aí eu chamei. O Chavinho, se eu não sair daqui com o filme Torrado hoje, eu não, me chamo. Não esquece. Eu, eu me chamo Cláudio Henrique. <laughs> Aí eu cheguei, cheguei e falei assim, Gustavinho, vamos fazer o vídeo lá, você me ajuda só com, com as ideias e tal. Beleza, vamos lá, marcou. Meu irmão foi filmar, ele foi lá pra me ajudar. O vídeo era cozinhando? Cozinhando, tinha que fazer cozinhando e falou. Pra... Exatamente, velho. em 15 minutos ali. Aí tá, eu abri uma garrafa de vinho, já é o primeiro erro do meu vídeo aí de inscrição. Se o pessoal caçar no YouTube, acha. Eu com vinho na mão, cozinhando já pra entrar num programa. Você vai pedir emprego tomando cachaça. Né? Quem nunca? Hashtag. Exatamente. Aí, pô. Está, vou fazer assim, vou fazer assim. Hum. O que, que você acha? Não, beleza, é isso aí, vai. Acabou a primeira garrafa. Falei pro meu irmão: vamos começar a gravar. Começa a gravar Sim. Cadê meu chefe? Cadê meu consultor? O meu. No quarto. Tô passando Dormiu? Mal. Tô passando mal. Eu falei, caralho, pra que eu te chamei aqui, bicho? Fiz o vídeo sozinho. Meu coach te abandonou. O meu coach me abandonou. Exatamente. Mesmo assim, deu certo. É. Isso que eu digo, aquele clichê, né? Bateu. Credite, bateu a garrafa de vinho. Acredite no seu sonho, persista, mesmo que as pessoas te abandonem. Então, vai dar certo. Esse ainda. corte vai chamar meu goi me abandonou. <laughs> Mas aí funcionou, pô. Funcionou, fiz o vídeo. Aí depois são várias entrevistas online. Pessoal de conteúdo, pessoal de cozinha, ah, várias então, avaliações. O não é só no programa. Não, então. psicólogo. Já, já vão te preparando para poder participar. Eles, eu acho que eles têm medo do Jacão falar alguma coisa, alguém querer dar uma facada, jogar é. uma bomba. Então claro. Tem que conversar com o psicólogo. Apesar antes. de, no seu caso, não foi bem o Jacão que falou alguma coisa te magoando. Mas a gente vai falar sobre isso depois. Vamos, vamos. Imagina as perguntas, você matou um pet seu quando era criança? É. Você tacou fogo na casa dos seus pais. Eu tomara Tonano Criminal Mais, né? Então é direto. Mas vem cá, é... você não mentiu tanto assim. Você foi bem para caramba no programa. Cara, é... eu, eu acho que eu mais dei azar do que realmente. Dar zé. Exato. Porque assim, se parar para fazer a, a conta, eu fui destaque negativo uma vez. Que foi o dia justamente da eliminação. Então, assim, dentro da minha avaliação, dentro da minha proposta, e eu, como um cara que nunca tinha feito um curso realmente de, de culinária, como a maioria lá tinha, é, a minha vivência era muito de, de correr atrás, de buscar vivência dentro de casa, por, por referência uhum. das minhas avós. O próprio Gustavinho também. Eu devo sempre isso, eu, eu sempre acabo falando dele, porque. Me fez evoluir muito, acompanhá-lo antes um da vivência. Para o guardanapo pro convidado que tá aqui. Tem uma lágrima escorrendo aqui no canto do olho dele. Uma gota de suor máscula. É, até me perdi, tá vendo? Vocês me emocionaram Você um tava tanto. falando da, da referência, Gustavinho, ah, suas tá avós. E, e, cara, dentro da minha avaliação, eu achei até que eu fui bem. Assim, não, você foi bem, pela... eu, tô, eu tô afirmando a você. Aqui ah, bom. Você foi muito bem no programa. Porque essa é eu acho que a, a, a gente ainda tá, tá muito recente, ainda pra todo mundo. Essa, esse feedback do, do que foi, como foi, é muito recente. programa, pra quem não sabe, daqui a pouco, gente, 10h30, não vou falar o nome aqui. Pode, não falar. Sei se pode. Na ah. Band, Masterchef, hoje tá rolando episódio. Sim, Vai... aqui é YouTube, pode falar. 10, assim, é, estamos indo pro décimo episódio, Faltam, um acho que. Não sei se eu posso falar a quantidade de episódios, vou deixar isso quieto. Mas ainda tem alguns episódios, bastante episódio. São dez episódios, eu não sei se eu posso não, falar. Passados, não, passados, que ainda tem para transmitir. Mas hoje ainda tem, está praticamente no meio da competição. Esse feedback de foi bom não foi bom, assim, ainda está muito é, é, nebuloso para gente. Uhum. A gente, óbvio, tem o um grupo dos participantes, tem muita gente que ainda está muito assim, é, é, perdida, né, boiando. Então, assim, quando alguém vira e fala assim, você realmente foi bem. Não, você foi bem, eu tô te afirmando categoricamente. E eu não sou só eu que tô falando, não. Essa é a opinião da internet. E a opinião da internet, como você sabe muito bem hoje em dia. <risos> <risos> Mas na verdade, assim, é, independente tecnicamente do júri é assim o, o programa é um programa de entretenimento que tem uma audiência. Sim. Eu, na minha cabeça, o mais importante, quem a gente precisa atender, quem a gente. para quem a gente responde no fundo, no fundo, é pra essa galera. Verdade. Então, se eles acham que você foi bem, mano, tá dito então assim rola um pouco essa insegurança mas é, é, é... e como foi a, o início da pergunta vox populi <laughs> vox de foi foi uma virada muito grande tanto na minha vida pessoal como na minha vida como cozinheiro porque assim acho que todo mundo que frita um ovo na minha concepção se, se preocupa em fazer um ovo bem feito um ovo certo é um, um cozinheiro uhum. chefe é outra história né mas cozinheiro então assim foi uma virada muito grande porque Lá, querendo ou não, é uma faculdade. O que você não sabe de base, o pouco tempo que a gente tem, porque assim o ritmo de gravação é pesadíssimo, uhum. o pouco tempo que a gente tem, que em teoria para dormir, a gente tem que estudar, estudar base, base francesa. Que ah, é... vocês têm acesso a material, então, durante o. Quando a gente tá dormindo no hotel, a gente pode ter acesso ao celular. Fora isso, mais nada, nem relógio, a gente não tem. É, pode mas ter. aí é, o Google é a maior biblioteca que existe hoje. Exatamente. Então... Então, assim, o horário que, em teoria, era para a gente estar tá descansando, não Cês só estamos, eu, como a maioria... Vocês estão fortalecendo e, base. Exatamente, porque a gente, como aqui, a gente não sabe o que vem. A gente não sabe... <laughs> ah, é doce, é salgado, não fala nada, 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 nada. <laughs> Surprise! É, exatamente, exatamente. Mas, é, então, mas vocês também não receberam nenhuma orientação. Durante o programa, você não tinha um workshop com o chefe? Na verdade, a gente... Tem uma orientação de como funcionam as coisas, né? Uhum. Então, é, a bancada <laughs> funciona assim, liga o troço assim, as coisas estão ali, estão aqui. É, você tem o um mínimo de. De orientação de funcionamento de estúdio, porque ali uhum. ninguém nunca participou disso. Então, é. Cada equipamento é um equipamento. Exatamente. É, exatamente. Você Mi... tem o um mínimo de savoir-faire ali para você poder trabalhar. Muitos de nós não tinham. Mínimo de? Savoir-faire. Olha. E do francês, saber fazer. Eu sei que hoje não é no seu aniversário, não, mas. Tá de tá de nada, né? Desculpa. Nada. E aí? Você Cê... é... se embolou em algum momento? Cara, eu acho que é o pior de tudo que eu sempre estou me perguntando: ah, cozinhar em uma hora, como é que é? Antes de estar é, tá lá. Favor. Eu achava que ia ser o pior, cozinhar uma hora. Mas assim, se você fazer um prato, duas porções. Uhum. Assim, é só uma hora, é, vocês têm, é o tempo de você ter a ideia, decidir o que você vai fazer, catar os ingredientes e cozinhar. É o ponto que eu ia chegar, porque assim, desceu, é a prova. Você vai cozinhar cacto. É, rolou cacto. Aí a Ana Paula falou assim: beleza? Um, dois, três, mercado, tá? Uhum. Um, dois, três, pum. É três minutos que você tem. Mas um... é, é três mesmo? De ver... Real, questão de tempo. Assim, tudo o que passa no programa é realmente real, a gente não sabe... O... Então peraí, a realidade é que é realmente real o que passa no reality show. É, a redundância aqui é... Não, não, é mas, não, mas é bom saber, porque muita gente duvida disso, tem muita Duvido. gente... É, porque como é editado, como as coisas aparecem, e às vezes inclusive é editado em ordens... A gente grava coisas em ordem. Eu faço Exatamente. muito isso no meu quadro. A gente grava por causa de, de gente, por causa de entrevistados e tal. Você tem que mudar a ordem de gravação, então às vezes eu gravo seguro E provoca uns erros de continuidade isso também, mas muita gente olha, sabe disso, ah, é TV, é tudo editado. O cara ficou meia hora no mercado. Porra nenhuma. Não, tem. A hora que, que, que tá cozinhando ali, que o, os 45 minutos de jogo estão rolando. É 45 minutos. É 45 minutos de jogo, e tira E tira tá... a mão do equipa, levanta a mão e foi. E, é, e, e assim. É uma competição tão meio que. Um meio que dá uma fiscalizada no outro. Ali, na nossa edição, não teve nada de. Ah, bota a mão, não tira, não, uhum, não, não teve, teve nenhuma treta. Entendi. Não, treta, óbvio que não, tem né? ah, assim, é. Acabou o tempo, Pô, levanta é reality, a mão. né? Acabou porra. o tempo, levanta a mão. Exatamente. A única coisa que eu sei que é porque tem gente que consegue terminar um pouco antes dos 45 minutos. Aí na edição do vídeo, eles mostram todo mundo acabando naquele é, último segundo é assim, do último minuto. 10 segundos, gente. Aí tá, aí, e aí, aí mostra todo aí mundo a trabalhando. É, abri, você abrindo forno e botando sua massa ali pra assar faltando 10 segundos. É, nessa hora já tem dois do lado de fora fumando cigarro e tal, descansando, porque Mas, já acabaram o prato. em questão de tempo de prova, cara, é realmente ah, um é negócio real, né? E, e é seríssimo. A produção realmente. Eles levam muito a sério, porque sim. eu imagino que fora eles devam tomar muita porrada em Acima disso, para saber a idoneidade do programa. Sim, tem muito nome envolvido nisso, né? Que é não só o jurado, não só a produção, a própria emissora, o nome dos patrocinadores está envolvido. Então, existe uma seriedade. E na quando entrega. a gente entra lá, a gente não tem essa noção desse peso, sabe? Uhum. Então, assim, é o primeiro momento é, é bem impactante para gente adaptar a rotina ali, como funciona, uhum. por causa disso. Eles realmente levam muito a sério a, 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 a produção ali, de como funciona, como tem que fazer. E. Que no primeiro momento assusta. E, o, e, e, e essa, quando você fala assim, ah, o pessoal bota muita pressão, os chefes e tal, eu acho que a pressão maior é assim, a gente está com a cabeça lá dentro de fazer o que a gente precisa fazer, mas a preocupação é inevitável de estar do lado de fora. Pô, como que será que vai passar? Como será que pô, o público vai ver? É, que imagens escolheram do que Exatamente. gravaram de mim, né? Exatamente. Se vão mostrar 10 horas que eu cortei o dedo ou se vão mostrar minha comida e tal, e, a panela. E, tem, tem, tem situações, por exemplo, no primeiro episódio, quando tava começando a transmitir, ah, vai vai ao ar, Masterchef e tal, passaram um corte meu falando com a Fernanda, dando toque da panacota e tal, não sei o quê. Na hora, eu, na minha cabeça, eu tinha falado, tipo... Ó, oh, faz assim, tal, tá? não sei o que na edição. Ó, oh, não sei o que, Pai. Então, assim, na hora você acha que foi de um jeito. Quando você vê claro, realmente. A adrenalina do momento é outra parada. Exatamente. Mas em algum momento você se frustrou com a edição que o programa fez de você? Fala a verdade, não mente. Cara. Olhe para a lente da verdade. Ó, oh, é, é, eu acho que a gente pode ver por qualquer reality show que tem parte ao vivo. A hora que a galera se estapeia é qual? É a hora do ao vivo. Porque, como o Jimmy falou, não tem como você mudar a cronologia, não estou dizendo não. que aconteceu. É, não, é linha de tempo, ó. Mas é, é, é. Cara, edição é edição, às vezes a gente não concorda. E tem até várias imagens disso, eu trabalhei com o Raio X né, como veterinário, o ângulo, como você olha, tem uma interpretação. Então, assim, talvez da bancada que você olhou, do, do, do tom uhum. de voz que você ouviu, você vai ter uma interpretação. Então, eu acho que é muito leviano da minha parte fa falar concordo, não concordo, óbvio que como o instinto de sobrevivência, como jogador, eu vou, vou pensar em mim, vou dizer que sim. Mas eu é, é, qualquer um no meu lugar, ou no lugar de qualquer um que se, se sentir injustiçado, eu acho entendível, sabe? Sabonete, Mário uhum. Henrique, sabem <laughs> é, Mas é fácil até de vamos, do ponto de vista da emissora, por exemplo, que aí vale para qualquer reality show, principalmente quando você fala de edição. Acabei de falar que a gente depende, a gente tem uma audiência que é quem responde para quem a gente tem que responder, a emissora também. E essa audiência tem que ser criada. Então, o programa tem que ficar interessante e existem artifícios técnicos, edição de qualidade, bem feita, puxando volume, velocidade, tensão. E aí a própria comida exatamente. já é um grande gerador e, disso. E para mostrar a realidade então, mesmo do negócio. Exatamente, claro. Né? E aí o que, que acontece? É, pode ficar fora de contexto uma cena ou outra porque não está na linha de tempo do que você fez. Porque a, a panacota que a menina estava fazendo, na, na hora que você falou com ela na edição, da tua lição de tempo já tinha acontecido. Então não tem um contexto Exato. ali que a gente vai entender que é o teu. Exatamente. Mas é o contexto que foi criado. Para aquele episódio do programa. Exatamente, exatamente. Então, que não é errado, não tem nenhuma mentira ali. Exato. Que... Esse que era o ponto que eu acho que eu uhum. queria mais deixar claro. Não uhum. não existe armação, não tem ninguém que não, tá lá de pecado. A história é aquela, só que o editor escolhe como vai contar essa história. É, é... Se é a Chapeuzinho é vilão ou se é o lobo que é. Exatamente. É a grande polêmica de, de qualquer livro, né? É... A interpretação uhum. tá nos olhos de, de quem vê, de Sim. quem. De Deixa de eu quem voltar vê. aqui um pouquinho, que eu tô aqui com o chat aberto, tem uma galera falando algumas coisas aqui, eu tô dando Eita. uma risadinha. Mas você falou que você tem que fazer dois pratos. É, na maioria a gente sempre tem que fazer dois pratos. Do, não mais do que dois. É, depende da quantidade. Mas em média são dois. Mesmo quando tem um chefe convidado ajudando. Tipo, é, é, os três jurados e mais o chefe convidado tem que dividir um prato só. É o, que vai, é, o que vai, é o que vai ser experimentado, sim. Entendi. A não ser que seja uma coisa especificada pela regra da prova, que tem que fazer um para cada um. Uhum. Entendi. Mas, é, na sua concepção, você uh, considera que o mais difícil era fazer esses dois pratos em 45 não, minutos? Não. É, então, o, o ponto é como eu falei: é, anunciou, você vai fazer guardanapo passado. Excelente hum, prato. Excelente prato. Com ou sem molho? Tem que ter molho, né? Depende, não, não necessariamente. Lá eles tem que ter proteína, guarnição e molho. Se não tiver isso. É, e pro é fogarço que... é bom ter uma farofinha. Ah, é. Exatamente, exatamente. E não a Global! Você vai me apresentar essa merda? Mas é só tipo, é só tipo. Você, você acha mesmo. É lógico que é. Mas é só olhar a foto dele com a. Aliás, com fogar, a filha, com a filha. queremos você aqui. Porque Jimmy tem histórias suas. <laughs> ah, eu tenho também, me chama no dia que eu conto o bastidor. <laughs> Mentira fogaço. Mentira, fogaço. Mentira, fogaço. Ele não pode ter um contrato de. É, eu sei. Mó, Mó deprê. O Bant pior... libera o cara aí, bro. Dar um pulo aqui. Qual é a validade do contrato pra gente saber a data que ele volta aqui? Qual é a multa? Qual é a multa? Alô, <laughs> a Qual é a multa é bu... é a... <laughs> <laughs> do contrato? <laughs> Mas fala, desculpa. Não, o pior é você decidir e pegar todo... Porque assim, você não pode voltar no mercado, né? Então, você esqueceu... Teve uma prova que a Larissa é, esqueceu o creme de leite. Ela fazia um bechamel esqueceu o, o leite, perdão. Aham. Uh -huh. E... E aí? Não pode voltar. Ela teve que se virar com o que ela tinha pego. Jesus. Entendeu? Então, assim, a grande a dificuldade é você... Fez um bechamel. Bechamel. Caralho. A dificuldade é você pensar na receita, uhum. pegar todos os ingredientes para executar depois. Depois que o negócio tá perto por isso que para mim era sempre melhor a caixa misteriosa. Que você tem ali. está tudo que você e, precisa E tá ali, ali, se você precisar pegar mais alguma coisa. você não precisou coisa. escolher também. Exatamente, exatamente. Então acho que a grande dificuldade é. é esse leque enorme que a cozinha dá pra gente. Vocês têm um passeio pelo mercado antes de fazer o programa? Nada. nada. É chegar lá e ainda tem que achar as cê coisas. Você tem que memorizar conforme você vai passando nas Sim, provas. O mercado não muda durante não... o programa. Tá. Muda muito pouco, mas Entendi. tipo, a proteína fica naquele lugar, a bebida fica naquele lugar. A é, não é que você fazer compras no pão de açúcar a vida inteira e depois num dia tem Exatamente. que ir no Mundial e não achar em porra Em três e... minutos. E não achar porra nenhuma. Exatamente. E outra coisa, você teve algum branco nesse. Tem que se, a gente te dá uma missão, aí você tem que pensar na receita. A receita não é dada, nem sempre, né? Hum, Às vezes eles querem é que você faça, nunca é dada. Quer dizer, o prato, você, ah, você tem que fazer uma panacota é, A não ser que seja uma prova de reprodução, por exemplo, foi o primeiro episódio, se eu não me engano. O chefe vai, faz o prato O, e... o Jacan fez um pordão Puta, foi a melhor aula do, do, do programa lá. Ele fez o prato. O cara realmente é um, é meu, um maestro. Foda. Você vê ele cozinhando ao vivo ali por mais que de longe né a raiva que eu tenho dele é ele fazer o omelete com um garfo é exatamente e, e pano, nos cara. vídeos dele ele fica bravo se você fizer com, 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 com o outra moleque, coisa coelho com caralho e tem um segredinho vou contar o segredo da Dá é daquela batida na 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 panela para é. soltar então assim o cara ele tem um um, um, a única é natural coisa o problema dele é que ele tem um mau gosto pra estampa, que é um negócio <laughs> assim. As domas dele, as no, doma no dele no pesadelo na cozinha. Muito bom. É porque eu não sei se, se as câmeras pegam, mas vocês prestem atenção nos sapatos dele. Não, é sapatinho, De sapatinho sapato, pega, é sapatinho ele... pega. Ele tá sempre com broche. É, eu tenho é. umas histórias com ele. Uma vez ele foi visitar a gente no Rio Geteme, a gente tava fazendo um Rio GTM. Aí ele veio, falou com todo mundo, tirou foto com todo mundo, aí tinha uma barraca do Rio Getemi que tava vazia. Então ele foi tirando foto, barraco por barraco, barraco por barraco, foi dando tensão. Chegou na barca vazia, ele falou: Quem tá nessa barraca? Falei, aí alguém falou: tá na vazia. Aí ele: Não, então alguém vem tirar foto comigo no barraco. Ele tirou foto na barraca vazia com alguém. Falou <laughs> <laughs> não deixar nenhuma barraca pra sem foto. Pra não deixar nenhuma barraca sem foto, entendeu? Cara, aí, eu, aí, eu lembro: eu fiz o um festival de comida caiçara com Eudes lá no, no, na, no litoral de São Paulo. É, o Jacan deu aula no um dia seguinte, cara. Assim, eu faço pratos de longo cozimento, assim, coisa de comida de vó, de panela de pressão, uhum. de muqueca. Aí o Jacan pegou os ingredientes que, que, que pediram para ele usar, porque tinha umas coisas caiçaras, de machixi, camarão, uhum. camarão que pesca ali na região. Ele pegou os ingredientes e ele fez, na mesma hora e pouco de aula, ele fez sete pratos. Sete pratos com os ingredientes. Óbvio que são variações uhum. do mesmo tema. Ah, porra, vai se fuder, né, cara? Sete pratos uma hora de mal de uma hora e dez, uma hora e vinte. Exatamente. Ao vivo. ele. Ele, eu, ver ele, ele é exemplo, um monstro, cara. Parece um polvo. Ele, tá, ele não se movimenta. O braço, uhum. a, parece que a panela flutua uhum. até ele. Ah, isso é um place bem feito. Exatamente. Isso também é um montado. ponto muito difícil do é. nosso lá. Porque da TV parece que a bancada é enorme. Não, tem eu tenho um e 1,60, um né? Você é louco. Aí você pega, a, a nossa tábua de corte lá já deve ter, já sei foi. lá, quase um metro. Acabou, <laughs> bicho. Acabou. Então e... o pessoal pega a organização, o chefe pega um pra caramba no pé da, da organização, mas não é fácil. Ainda mais quando você não tem certeza do que, que você vai fazer em cada prova. Tinha, nos primeiros episódios, o Fogaça vinha na. na... Chefe, você, você vai fazer o que eu vou... Vou tentar isso. de pô, você vai tentar coisa pra caramba. Eu falei, é claro, eu não sei direito ainda o que, que eu vou fazer. Eu, tô é, eu, eu vou fazer ou isso, ou isso, ou isso. Caralho. O que der certo é o que eu vou levar pra vocês, calma. Agora você... Eu tenho duas perguntas pra fazer pra você. De bastidor, ok, ok. Querendo saber fofoca. Você falou que em determinado momento vocês tinham um momento que vocês iam descansar nos quartos. Lá, ele está olhando para mim. Não faz essa pergunta. Não, faz, não vou, fazer, vou fazer. Não pode fazer. É, ele a... pode não responder. É, eu ia falar. É então, não pra... sei se eu posso responder. Não, em alguns momentos você tem é, oportunidade de estar com o celular. Então, você pode estudar. Sim. Mas você também pode não estudar. Pode encontrar com outros participantes durante a noite. Eu não sei se a gente pode responder isso. Ah, <laughs> tá, mas tem o um sexting. É. É isso aí, tem, mesmo. Como é que é? Aplicativo de mensagens instantâneas. Filho. É. é. Aplicativo de mensagens instantâneas que, inclusive, se quiser patrocinar o programa, queremos você aqui é... Você tem alguma notícia de algum relacionamento fora das câmeras durante o programa? Notícia? Fósforo, fósforo. Vocês não viram? Gabriel Medina separou da esposa. Teve um não, não, não. De separação. De depois, você entendeu, <laughs> o, seu, o, seu, o, seu, o seu canalha. Teve um é... monte de gente casada lá, tinha um monte de gente casada. Então, então você está querendo dizer que tinha gente casada no programa se relacionando com outras pessoas Não, Não, tô dizendo que tinha gente casada, tinha relacionamento, tinha gente solteira, Ai, tinha entendi. de tudo. Entendi. Então uhum, você não é. vai me responder, né? Não. Não posso. O é, um sabonete dentro então, da. Então, então, então Quanto mais, re... a gente agarra mais, ele não escapa. Não, não que eu não queira, é porque realmente eu acho que eu não posso. Entendi. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Qual foi a treta que você mais gostou no programa que foi no ar até que agora? Que foi o ar e você é. pode falar sobre. Cara, acho que não. Eu. Muito pelo, pelo oposto, acho que quando você perguntou questão de edição, eu acho que. Talvez a coisa que não mostrou que eu mais gostaria, que eu era o cara que mais punha pano quente. Então eu queria. Calma. Gente, estamos aqui, pô, para cozinhar. Isso aqui é uma puta oportunidade. É, pelo que a gente ouviu lá, bastidor internamente, foram mais de 90 mil inscrições. Caralho. Então, assim. Aí eu era aquele cara que falava, gente, pô, viramos 16, quanta gente queria estar aqui, esquece e tal, não sei o quê. <laughs> Mas eu acho que a, a, a treta mais aparente da nossa edição é da galera do Megazord, principalmente com o Fernando, que é o, o, o confeiteiro. Megazord! É. Megazord é do. Power <laughs> Power, Hand, é Power Hand. Hand. Aí eles falam: um é um braço, outro é a cabeça, outro é a perna. Megazord. Exatamente. Eu adorei essa porra de Begasuardi. Aí, aí criou o grupo, o make desde realmente tinha uma amizade muito forte, uhum. que era o, o Rafa, o Bruno, a Mel, a Laís e o Adílio. E, e o Fernando, é, é, ele é, um, é No início, ele era um cara mais quieto, mais fechado e tal. Uhum. É, e ele, por ser confeiteiro, também, ele fazia questão de todo momento falar que ele sabia fazer, eu acho que a galera se incomodou. Eu, por certo momento, também não. Não entendia, não lidava bem, mas é o que eu acho que a, a, a base de toda a convivência é conversar, entender e se colocar no lugar do outro. Claro. Sim. Então, fui conversando e eu era o cara justamente que tentava acalmar falava, cara, isso aqui é para ser uma coisa boa pra gente. Sim, divertido, leve, solto assim, A competição já é pesada o suficiente, você não tem que agregar mais tempero para isso, exatamente. né? Mais pimenta especial. Então, leve solto não não Não, dá nunca vai acontecer mas você não mas, precisa criar camadas de estresse. Além mais do estresse que a própria competição já te dá. Exatamente. Ou e o alto, é, tá, assim, o alto, é chama, o alto, alta vibração, alto conceito é muito bacana desde que calado. É, é isso. Você pode achar o que você quiser de você, mas você tem que achar de você só. Não, e é aquilo é competição, né? Quando você tá do lado de um cara, o cara fala, pô, eu sou bom nisso. E se você <laughs> se sente inseguro, você vai olhar aquilo como arrogância, mas nem não tô dizendo que era <laughs> e nem que não era, mas nem sempre é arrogância, às vezes é, não, um, é, é não, pessoas é que é se se autoafirmar também. Sim, ele quer tá você, é, você falando não, mas tá vocalizando para ele se escutar falar exatamente, e acreditar naquilo. Exatamente. só que é aquilo o cara pode morder o próprio, o próprio cara exatamente e ali é um trabalho de própria língua de autofortalecimento assim diário porque a rotina é pesadíssima gravação pesada e tem essas, esses temperos extras que inevitavelmente Sim. acabam transbordando lá dentro porque assim Ninguém desliga de um dia para o outro, uhum. de uma prova para outra. Então, peraí. Então, deixa eu, eu, quero, eu quero fazer uma pergunta assim. Eu quero saber quem você não quer ver pintado de ouro na sua reta. Pô, tinha, tinha uma galera da produção pesada lá. Né? <laughs> que só estava fazendo o trabalho dele. Exatamente, exatamente. E é um dos trabalhos mais complexos e difíceis que Como tem. Como eu falei aqui no, no, no início, aqui. foi assim, os caras tem uma pressão muito grande e, e a gente às vezes no, no início não tem entendimento do peso que eles carregam então para a gente que está chegando ali pode é, fica um pouco aquela sensação de colônia de ferro pô é e, e não tá não. longe disso Aí então para eles que... nos fazerem entender tem que, tem que ser pesado tem que ser, igual eu falo para minha mãe mãe apanhei obrigado podia ter batido mais eu mereci <laughs> E você falou em crescimento aí, você... Que diferença você considera sua hoje? O Mário que sai depois do Masterchef e pro Mário que entrou no Masterchef? Cara, eu, eu vejo duas principais coisas nessa evolução. A primeira, como eu já falei, como cozinheiro, eu acho que eu me forcei e a situação toda força você... A evoluir, porque quem não quer evoluir, não, não quem não quer melhorar, não tem como. Não sai, se... não passa no do segundo, no, no segundo episódio. Exatamente. Tem que querer muito estar lá e, e saber o porquê você quer estar lá. Então, é, é, como cozinheiro, é uma evolução muito grande. E como eu falei da situação anterior, é, um, é uma autoafirmação. Um, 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 todo dia você tem que botar um tijolinho ali para. ó, oh, é isso, você é vê que por esses princípios e tal. Então, como cozinheiro, tecnicamente, você vê muita coisa. Você ou troca experiência com outros participantes. Uhum. Eu sempre fui... Me admirei muito a, a, a cozinha do Norte. Então, teve o Renato. Foi, foi um participante lá do Pará. Que, assim, a gente trocou muito. Tanto como pessoal, como pessoa, como também tecnicamente. Então, esse, esses tipos de troca foram muito importantes como cozinheiro. E como pessoa... É, acho que todo mundo ouve falar isso em Big Brother, React, é, ah é, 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 o peso das coisas aqui é diferente, o tempo passa diferente, é tudo diferente, Sim. e às vezes a gente não tem noção até realmente passar Sim. por isso. Então, assim, quando você passa por uma, uma, uma experiência de vida, porque todo mundo fala qual foi o melhor do Masterchef eu Acho que foi a experiência de vida que eu. a oportunidade dessa experiência de vida que eu tive e é enxergar as coisas de outra forma é ter novas perspectivas saber que, eu, que meus limites são maiores do que eu mesmo impunha para mim Sim. então assim evolução como pessoa eu acho que é muito maior do que como cozinheiro porque você tá lá sozinho sem uma referência de uma pessoa que você conheça mais de uma semana de um mês é, você não você tem que é, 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 ter uma habilidade de, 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 de relação interpessoal com outras pessoas, de empatia muito grande, de saber talvez que o seu momento é, é, de mau humor ou de bom humor ou de excitação, de comemoração, talvez não é o mesmo do outro. É, pô, o camarada tá indo para prova de eliminação, você tá salvo, você tá ali cantando, divertindo, mas... Tem a situação é, do outro. Vai acabar irritando ele. Tomar. Então, como pessoa, eu acho que a evolução, cara, absurda. Eu passei a dar valor a coisas que eu não dava antes. A questão dos limites que eu mesmo me impunha. é, é De talvez não acreditar que eu pudesse fazer nem 10% do que eu uhum. acho que eu consegui fazer. E, e do que eu quero muito ainda. Fazer então, assim é, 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 eu acho que foi o que mais valeu e, e era a palavra que eu mais falava lá dentro para todo mundo antes de gravar no hotel, nas refeições. A competição eu sempre acreditei, não só ali dentro do Masterchef, como em qualquer área. Que eu sou competitivo, adoro esporte, adoro competir e eu acredito que competição é nós como nós mesmos. A gente evoluir, a gente você melhorar. é o pior adversário. Exatamente. Quem quem nos boicota somos nós mesmos. Uhum. É a é, é questão da, de, de procrastinação. Então assim não é um, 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 uma influência que faz a gente ficar vagabundo. é a gente que tem essência vagabunda mesmo de, de não querer fazer. Então você está numa situação dessa que você tem que saber o porquê que você tá ali e não tem nada para te alimentar de energia positiva, é só você com sua vontade mesmo de, de querer fazer, de provar para você, para sua família, para os seus amigos, para o Brasil que você pode, que você merece. Então acho que é, essa foi uma evolução para mim. Como pessoa, eu é, acho que nada poderia ter me, me feito experimentar as sensações que eu experimentei lá dentro. E eu acho que é isso que o Masterchef tem de trazer. Para todo mundo que tá ali dentro, independente de 300 mil, de carro, de. É cozinha montada por marca X, Z, Y, Z. Acho que vale para tudo, né, Cassi? Não é só, independente do destino, acho que a jornada ela é o grande motivo de você escolher o destino. Então eu vou. Eu fazia muito isso, não comparando, mas uma bobagem que faz muita diferença. Trabalhava no, no Cu da Barra, por exemplo, morando na Lagoa. Eu ia pela praia. Já que eu tenho que ir, por mais longo que seja, eu vou pelo caminho mais bonito. É isso. Eu vou o caminho que vai me deixar, vai me fazer chegar no trabalho desestressado. Eu já não vou carregar um, um estresse. Vou passar por trânsito, não tem jeito. Então, pelo menos, eu passo por um trânsito que eu posso olhar para o lado e tem um cartão postal. E Exatamente. aí você relaxa. Essas, acho que essas decisões. A jornada é mais importante do que qualquer outra coisa. É o que muito... Eu vejo eu tá que você muito... viu isso agora. Exatamente, né? é, vejo muito coach hoje, tá na moda isso, né? Mas é, é que eles falam e, e, e é o clichê verdade, né? É, são os consigo. processos. Olha é que você falou coach é a cara do é, time. Inclusive, não, aquele corte do, do, teu, do, teu, do teu coach companheiro é fazer assim, coach abandona o, o parceiro da <laughs> gravação. Uhum. A verdade sobre os coaches. Exatamente. Eles abandonam você no, no, pior, dos, o processo. no pior do processo. Exatamente. É. Sacanagem. Gustavinho, a gente chama. Ele já dormiu. Mas deixa eu te falar, <laughs> deixa eu te falar uma parada. Foi, eu, eu, a sua participação, eu te falei isso, eu, eu considero a sua participação excelente no programa. Excelente em, em vários aspectos, não só no que você apresentou. Mas acho que na maneira com a qual você apresentou, acho que foi muito legal. Foi muito maneiro. E eu achei fundamentalmente é, bacana a relação que você criou com uma pessoa em especial no programa. Eu falo, eu tô falando desse jeito parece que ele pegou alguém no programa. Não, não pegou, quer dizer, não sei. <risos> <risos> Atrás, eu não sei. You, mas cara, Cuidado com a cabeça do pimpú. Né? <laughs> cara, mas foi muito legal a tua amizade. No programa, você chegou a emocionar o cara. Conta um pouco mais sobre isso. Como foi isso ali naquela dinâmica? É, ele nem falou, mas eu sei quem que é. O Renato. É, claro, né, pô. Renato, o Renato, mas, o Renato, Renato se emocionou o... no dia que você saiu. O Renato era comida do norte. Exatamente. É, é, é a minha comida do norte. Aí, hum. Renato. <laughs> quem falou foi ele. É. Mas, olha, deixa eu te falar. Foi, foi, ele se emocionou no, legitimamente quando você saiu. Não porque ele, ele tava perdendo um amigo, não, ele ganhou um amigo. Exatamente. Pra caralho, pra exatamente. vida. Ele tá evidente pra gente isso. É... Não sei, né? Você pode contar pra gente, de repente a gente tá entendendo Não falo errado. mais com aquele cretino. É. Eu falo, falo, falei com ele hoje, que eu tava aqui, eu mandei o link. Falei, vai me assistir, é viado, que eu vou falar teu nome lá. Quando fala assim, é amigo mesmo. É, então. É Quando os homens se esculhambam, quanto mais esculhambados é. os amigos forem, é. mais é. amigos eles são. Exatamente. E, e, mas isso se criou pelo que eu tava falando aqui. É, a gente não é, tem. Foi o, que, foi o que me levou a falar. É, a, a gente é não tem uma coisa que, que alimente a nossa positividade, que nos, nos jogue lá para cima. E, e assim, é, no primeiro momento você não sabe quem é quem, você não sabe com quem que você pode falar, com quem você pode se abrir. É, até porque o programa demanda uma neutralidade. Então eles não podem jogar nem pra cima nem pra baixo. Tem que manter vocês, vai competir. Exatamente. E, e, e aí a gente começou. Logo no início do programa fizemos uma prova em trio, ali a gente já estava com, com uma amizade bem, bem próxima. E aí o Jason tinha, acho que se eu não me engano, ele ganhou a prova é, anterior, que era a prova do coelho, inclusive, que era o que o Jacan tava cozinhando, que hum. eu falei aqui. E ele teve direito a escolher os trios, o trio dele. E realmente a gente já tinha uma convivência um pouco maior de, de troca, de receita e tal. E aí ele chamou o Renato, me chamou e aí é, titulou a nossa. Nossa Confraria com uma broderagem, que até deu de uhum. falar isso é. aí. E, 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 e aí acabou se criando uma amizade muito grande. A gente, nós, três, nós três nos apoiávamos a todo momento. É, isso foi muito legal. E o Jason, cara, é um cara sensacional, tem uma história de vida aí. É, é, grande. É um cara doido da cabeça. Hum. E, e ele fala que ele é o um cozinheiro multiprocesso. O cara vai fazer um ovo. Ele dá um jeito de fazer 989 processos para entregar o ovo dele. E aí ficava meio que eu e o Renato de babá. Então quando a gente tava com, com, com o Jason, que era... Porra, Jason, não faz assim, não sei o quê, corrigindo ele, não sei o quê. Aí tinha momento tava eu e ele, era igual pai e mãe depois da reunião do colégio. Pô, cara, eu já falei com o Jason, fala você agora. Não sei o quê. Foi assim mesmo. E, e ele, o Jason, tem aquela piada do tiozão do pavê. É porque não morre. Não, Chamou? mas é, é o tiozão do pavê com com cunho sexual bem pesado, ah, sabe? Só que, obviamente, por motivos óbvios, o, ele ficava cortado, cortado né? E no bastidor também. Então, aí os, as pessoas vêm e falam vocês assim, são amigos do cara, vai lá, dar um toque pra ele, fala, Para ele e fala, já! Já tô cansado de te dar expor, tá, já estão vindo reclamar com a gente. Então, assim, meio que criou uma mini família ali entre não, nós. Não, família não. Evidentemente, Isso, vocês eram responsáveis pelo jantar. <laughs> aí tinha a hora que tinha de folga, porque domingo a gente, obviamente, é dia santo, né? Ninguém trabalhava, uhum. muito menos a produção, então a gente tinha momento livre. Aí a gente cozinhava junto. Gente... Então tinha essa, essa maior troca pessoal. Então, assim... Re foi se criando e foi é até engraçado do, do, do dia que eu saí porque aí depois a gente se falou pelo telefone e nos programas anteriores a galera tava descendo para abraçar quem saía. e eles ficaram tão em choque é, porque teve gente que concordou com o critério de eu ter saído teve gente que que não concordou que achou que era outro participante enfim é, não era essa questão então ficou meio todo mundo meio estático ali uhum e aí ele não desceu para me abraçar e depois ele me ligou ah, tô chateado cara pô não desci para te abraçar você me entende foi não tô puto contigo não fala mais comigo Eu Falei, cara tá maluco tal então assim é isso se criou pela pureza das da trocas relação? exatamente sem sem aquela coisa de tô esperando algo em troca é, entendeu então assim era o que eu tinha para contribuir tecnicamente, eu contribuía, ele, vice-versa, Jasmine, e com outros também. Uhum. Eu, eu, graças a Deus, posso dizer que eu tive o privilégio de fazer mais 15 amigos. Óbvio que um mais, outros menos, em qualquer equipe, a gente tem níveis. Normal. Ives. Normal. Mas e, eu, graças a Deus, tenho relação com todo mundo e com os dois, em especial. E já, para de entrar em link perigoso aí pra você não perder o Instagram de novo, hein? Um safado. <laughs> Aliás... É... É, se você na dúvida, não clique. Aproveitar para fazer um CTAzinho agora no meio do caminho. Sigam a gente no Instagram. É, tá ah, vendo a o... janela aqui do, do YouTube? Aperta todos os botões que tiver aqui em volta. Isso, aproveita, manda esse vídeo para uma pessoa que você vai adorar que veja esse Aliás, vídeo. Aliás, tem que mudar essa frase, não aperta. Se você já tiver apertado os botões, não. Porque você vai se descadastrar, é. Exato. <laughs> Mas assina o canal, aproveita, badala o sininho da notificação. Como é que badala o sininho? Belém, -be -be Belém, Belém, Belém. Belém, Belém. Badala esse sininho pra você saber primeiro, que a gente sabe que você é fofoqueiro. Você vai querer saber antes de todo mundo. Então badala o sininho. Eu tenho certeza que você vai curtir. É. Uh. Manda esse vídeo pra pessoa que você gosta muito. Se você não estiver gostando, manda o um teu cunhado, pra tua sogra, uma pessoa exatamente, que você não gosta muito. É. Manda pra aquela jararaca. Manda jarará. pro ex-patrão. É, hashtag, Ele... hashtag fica dica? É, quem é que não quis dar o vale? É. O <laughs> hashtag... oh, um papelzinho amarelo. Deu muito rancor no coração. Nossa. Ou então pra aquele que colou o panfleto no lugar vale, errado. Esse vale não dado tem nome. Esse vale não dado tem nome. O né? Só é curiosidade, mesmo. Então, é. o, vale, o vale não dado é pra mim mesmo, porque eu sempre fui autônomo. Aí. Então o vale quem não me dava era eu mesmo. Então vai no espelho agora e fala mal de você. É. Uma curiosidade, você fala que vocês cozinhavam no dia de folga, Você tem acesso ao equipamento que vocês estão em hotel, não é isso? Tá, é, é um, um é uma parte hotel. Ah, é um entendi. hotel com uma micro cozinha. Sim. É um cooktop, uma panela. De uma boca, é uma panela. Então já, já é um puta treinamento, né? Que você tem que se virar nos 30, literalmente. Mas, mas pode sair? Não. De jeito nenhum. Não, de... vocês ficam imersos em do de. É só do dentro programa? do quarto, a gente não sai do quarto para absolutamente nada. Você não pode ter Pedir contato com comida, gente fora do programa. A produção pega no hotel e, deixa a e leva na porta pra gente, não tem oi, não tem tchau. Você não, não tem, tem contato com ninguém fora do, do da equipe e dos participantes. Nem a equipe a gente não tem contato, a gente não pode falar com ninguém. A única uhum. interação que realmente pode existir. É entre nós participantes. Entendi. A equipe é como se fosse o microfone, tem a função dela e tal, não tem bom dia legal, é relação de, de, de trabalho profissional mesmo, 100%. Para manter essa idoneidade, manter essa isenção. Exatamente, exatamente. Até para a gente se sentir é, é numa competição justa, né? porque às vezes tem alguém que olha e fala, ah, tem mais afinidade com um, o outro, então para já não existir isso. É, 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 não pode ter. A gente é orientado a nem cumprimentar as pessoas, uhum. entendeu? <laughs> Seja antipático social, é. Exatamente. Assim, ninguém vai ficar bravo com vocês. É, não, não a gente expectativa é essa. E outra curiosidade, você falou muito dessa, dessa broderagem de vocês, muita gente divide, inclusive técnica fala de receita e tal. Sem citar nomes, claro. Tem gente dentro do programa que era o oposto disso. Tipo, o que eu sei é meu e foda-se os outros, eu tô aqui para competir. Teve eu... gente que insinuou isso no início. É, é, é Mas. O clima não favoreceu. Não, não tem como, cara. Acaba não, se entregando, não, né? Sozinho lá você não chega a lugar nenhum. Quem falar que bateu no peito, fiz tudo sozinho, 100%. Ah, mentira, mentira. É, primeiro que eu, qualquer momento da vida isso já é uma mentira. Exatamente. Claro que é. Exatamente. E ninguém tá. 100% positivo nem né? 100% pronto todos os dias. Não, cara. Entendi não. que você tem que entrar pro jogo, não. Vamos ver o que quer é. Vamos ver como é que fica. Exatamente. É cara. Eu, eu, eu honestamente acho que o pior desafio do MasterChef é a pressão tempo versus velocidade. Versus... É, eu acho que é muito Deus, é, o autoconhecimento, né, cara? Eu acho que você é, saber exatamente a tua capacidade bem. Porque não são só os 45, óbvio que tem a pressão do tempo e tal, mas que assim, se você não souber quem você é, a tua capacidade, você podia ter duas horas que você não ia conseguir fazer. Exatamente, exatamente. E essa que é a grande questão, porque às vezes passa até lá na edição. Pessoal, eu até sou um que não faz isso. Vou ler comentário para procurar hate e tal. Eu, graças a Deus, eu acho que eu sou muito abençoado. Só chega mensagem legal, só, só chega coisa boa para mim. Mas é. é... O pessoal se preocupa muito de, pô, será que vai parecer que eu não sei cozinhar? É exatamente isso que você falou. Não tem como você chegar num, num lugar, você vai cozinhar isso, você não sabe cozinhar e você entregar para o pior que seja. Uhum. Eu até vi uma matéria falando de você, do, do primeiro programa que você participou lá, que você queimou sobremesa e tal. Acontece. O gás, né? Entendeu? Então, assim, é, não é porque aconteceu o erro, todo mundo está passível do erro. Agora, o bom competidor, o masterchef mesmo, é o cara que erra e tá pronto para ali, para tentar de novo. Pra Sim, plano melhorar. B, nem que seja construído na hora. Exatamente, exatamente. Olha de novo os ingredientes, cara, esquece aquela receita e faz. Você tem que ter essa, esse jogo de cintura, né, de fazer. Exatamente. Cara, a gente também só recebe mensagem maneira, cara. Tem umas mensagens muito maneira tipo, esse Igor é insuportável, o Jimmy <laughs> também não vale nada. Tem umas mensagens quem muito maravilhosas. Isso não é coisa. fake de ex-mulher, não? Não, pior que não. <risos> não, <risos> não isso é, pior que não. Isso é amigo nosso. Mas é. É uma coisa. Pior que é muito, é muito legal. Cada mensagem é assim um carinho, sabe? Uma coisa muito legal. Um carinho que você vê numa encruzilhada, numa vela preta e uma galinha morta também. A gente recebe bastante isso aqui. Eu é gosto de acreditar que os haters vão morrer afogados um dia. Do, mesmo. Próprio, é, ódio, é, é, né? do é. próprio ódio. E, inclusive a gente tem hate interno. A gente tem <laughs> a mãe, hate interno. Mas esses são os melhores, inclusive, né? É. É não mais ou menos Fala em rede interna. Você falou sobre a exigência dos jurados, né? Você falou que, inclusive, uma coisa que eu gostei muito de você ter falado que muita gente não concordou com o que foi dito ali, né? Durante o programa, durante especialmente o episódio com como você foi eliminado. Muita gente discordou. Eu, particularmente, discordei, mas discordei meio assim. Sabe que negócio foi pênalti, mas é passível de interpretação do juiz, uhum. não tem como virar ali e falar, porra, eu não tô ali comendo. Exatamente. É, então essa é a dificuldade. O, o VAR não seria decisivo. Até pra gente, porque assim, a gente tem que também levar em consideração a, a, dos concorrentes pelo que a gente ouve, né? É, você não você, você comer pelo, pela boca dos outros é, é realmente difícil. Por isso que Sim. é muito complicado você falar concordo, não concordo, mas... Óbvio que, que qualquer competição. Mas dos três, qual que você considerou ser o mais exigente? Cara, eu. Eu, eu fico entre. Porque, assim. É... Tem três. Você ficar entre dois vai ser foda. Então, vou... pior que é isso. Eu vou <laughs> ficar entre dois. Porque é, é diferente. Eu acho que, assim. A, a pressão do Jacan é muito grande assim, pelo personagem, é. pela, uhum. pela pompa que ele coloca. Então, pra mim, vou falar por mim, era o que mais me, me impressionava, me espantava, vamos dizer assim. O, o, o Fogaça, apesar de jeito... Quem acompanha ele pelo histórico, igual o Jimmy falou, assim, você sabe como é que é o cara. É, excente, só olhar educado. uma fotinho dele com o Oliver e acabou já. O Jacan, a mesma coisa. Você também vê ele com, com, com os meninos dele, como é que Sim. ele é. Ele no é okay. walk, ali, Mas pelo nível de exigência dele... É, é, é assim, para mim era o mais complicado. Só que acho que o, o nível. Eu. É, é foda, eu, sou, eu gosto muito de puxar a sardinha pra quem não sou fã, né? Então, assim, eu sou fã número um da, da Helena. Eu acho essa mulher, cara. Ela é... Ela não é cozinheira, não é chefe, ela é artista. Sim, ela é incrível. Então, assim. Eu acho ela muito precisa nos comentários e nas avaliações Assertiva, dela. Assertiva, né? Exato, exato. Então, assim, ela tem classe até na hora de te esculachar, uhum. aquela mulher Mas educada, ela te fala por quê, né? Exato. Um outro apenas, ah, não gostei dessa merda e vira as costas e vai embora. Cara, se você não souber o porquê ele não gostou, você não tem como fazer a próxima prova melhorando. Exatamente. Exatamente. Ela é, é, é a crítica da professora. Exatamente. Então, eu acho que tinha essas duas linhas. O Fogaça, óbvio que ele é exigente, ele, ele entende muito, mas como participante, como uma pessoa que foi julgada, eu tinha essa sensação. Acho que a pressão maior era da, da, da do Jacan realmente até uhum. pela enorme experiência que o cara Sim. tem e a Helena pelo nível técnico que aquela mulher tem é, é absurdo mas eu ficava mais impressionado impactado com, com o Jacan tanto que meu irmão fala assim, sabe o que eu mais gosto quando, quando você vai lá se avaliado é o que a veia da sua testa pulando <laughs> É, mas rolou uma pré-treta ali com fogaça na hora da avaliação. É, é, isso aí, é bo... eu não vou nem. Ou ter... foi só a edição? Não, foi, ele pegou pesado ali com o meu molho. Esse, esse foi o ponto que eu acho que eu menos concordei. Talvez, não vou uhum. nem pegar da questão do, do concorrente. Mas. O que, que era o prato? Eu, eu, na verdade, ele criticou o meu molho. Uhum. Eu fiz um teriac, até de uma pessoa que está aqui presente no estúdio, que me ensinou. Sabe? O seu coach? É. Aquele não, que te abandona? Não vou citar mais nome, não. Mentira. Ele tá dormindo ali, deixa o cara, bro. <laughs> é, então... E é, é, eu fiz, realmente, talvez, pensando melhor o tarê com a lula adorei só que a questão foi que eu, eu aromatizei o tare com o maracujá. Uhum. Então, aí ele pegou muito nisso, que não tinha nada a ver, que não sei... Eu concordo até que ele pode não ter gostado, não uhum. não ornou ali, talvez, na no prato. Mas eu achei que pegou pesado demais, assim. Não, ali. Ele, ele exagerou no. no... Não, não acho que descaracterizaria todo o meu trabalho pré-entendeu? Porque, assim, eram, eram três pratos, né? Provençal, recheado, e adorei. Em 50 minutos. Delícia, hein? Entendeu? A Lula, no caso, né? Uhum. Então. É, o que pegou, ele pegou e eu levei um pouco pro coração, ainda mais porque é, era. Eu falei, cara, aprendi. Levei um pouco pro coração, foi foda. Porque eu fiquei com mal mortal. Aprendi com nada. um chefe profissional isso aí, na hora lá, eu não ia queimar meu coach, né? Que ele perguntou: você já fez isso ontem? Eu falei, já fiz. Ele é onde? Eu falei, em casa. Fiz um coach. <laughs> falei, ah, Gustavinho! Não, não vou queimar o cara, não. Cara, o pessoal do chat tá animadíssimo, inclusive Daniel postou aqui pra caramba. Daniel, não, não. meu passa o Obelix falou, de Paulínia. Falou que você é lindo, tá? Ele não pediu pra eu mostrar ele, a mordida ele... do cachorro, não? Ainda não, quer é. dizer, eu não li aqui não, falou que o povo gosta mais de você de, dele do que de você. Ah, Tem isso é falou. verdade, mas, é, é, ô Dani, você não vai me escapar não, tô indo pra São Paulo já já. Isso. A Nikita mandou uma opção de mensagem aqui, mas eu vou falar disso daqui a pouco. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de TechPix. TechPix. É. Ligue já. Liguei já. <laughs> Cara, é, a gente fala, falando muito do programa, tá falando muito da tua experiência, e é claro, como você já falou, que isso é uma experiência de life changing pra você. Total. Eu quero saber, a gente falou do para trás mente, vamos falar do para frente mente. Eu tô guardando uma pergunta que a Nikita fez aqui pra fazer pra você daqui a pouco do programa, mas eu quero saber de você agora, do Mário, o que, que o Mário quer fazer da agora por diante? Vai voltar a tirar raio-x de cavalo? Ou vai para dentro da cozinha e não vai sair mais? Cara, é... vocês sabem melhor do que eu que vida de cozinheiro Tá longe de ser esse glamour todo que Muito a gente vê no Instagram, que a gente o... vê na TV e tal. Mas a vida de veterinário tá, acho que está um pouco mais longe ainda do que isso, entendeu? Eu sou apaixonado, sou cheio de tatuagem de cavalo no meu corpo. Desde por seis anos de idade eu falo o que você quer ser, ah, eu quero ser médico de cavalo. Eu não sei dizer por que, que que nasceu isso em mim, mas eu nasci infectado com um vírus do cavalo. E eu acho que assim largar cavalo completamente eu não vou conseguir. Eu tenho cavalo, eu crio cavalo, eu tenho um cliente meu que está comigo há por dez anos. Então, óbvio que assim algum nível de consultoria assim tenho 15 anos trabalhando profissionalmente com isso não dá para simplesmente apagar fingir que não aconteceu entendeu né? só que eu acho que é muito injusto comigo e com o universo eu não é, é seguir a oportunidade que, que o programa me deu que é seguir na cozinha hum, que quer é evoluir que é cozinhar eu graças a Deus Estou tendo algumas oportunidades. Cheguei ontem de um evento é, na Bahia. É, como a gente já falou aqui um milhão de vezes, depois eu vou cobrar um porra, um, um dinheiro forte dele. Gustavinho, a gente está tá trabalhando, começando a trabalhar com eventos, é, eventos nossos, personal chefe, tanto é, é, uma coisa mais intimista para menos pessoas como a gente também faz é, é, para maior número de pessoas já fizemos um evento para 50, 100 pessoas é, a gente também trabalha é, em eventos na equipe do chefe Frederico Monier que teve aqui uhum. então amigo Frederico. grande porra chefe uma referência aí acho que mundial da gastronomia uhum. então a gente também como é, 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 eu acredito que havia até isso falado aqui em outros, em outros com outros convidados. Eu acho que para a gente um dia poder almejar falar que realmente é chefe, a gente tem que viver todos os processos. Então, assim, estou me colocando assim, à disposição para aprender, para trabalhar. Meu sobrenome é trabalho, é vontade, é querer fazer. Então, assim. E meu sobrenome é trabalho, é bom demais. Uhum. É, eu acho que é o melhor caminho, né, cara? É, a minha, minha vontade é hoje é me dar essa oportunidade, dentro de tudo que eu passei no programa, de evoluir, de viver, de quebrar a cara, de me frustrar, de sofrer, pra daqui a pouco, como a gente tava falando de processo aqui, uhum. eu chegar lá no cu da barra, lá igual você chegava pela pela Orla, entendeu? Então, é, quero evoluir, quero, quero aprender, quero trabalhar muito com cozinha, não tenho medo de ah, oportunidade a oportunidade de lavar louça, cara, né? porque eu sou Masterchef, sou não, né? Passei, né, porque eu já saí, só quem é quem tá lá ainda não tenho esse esse ego. Então, assim, eu quero evoluir, quero aprender, quero conhecer para realmente poder viver completamente disso. Hoje, graças a Deus, com um pouco que a visibilidade que o Master já deu, eu já tô conseguindo mas seu fazer copo, algumas coisas. Mas seu copo é que eu vou botar com um tá, vergonha de pedir você. água. Vergonha de pedir água? É. Você quer beber alguma coisa? Uhum. Uma cerveja, um ah, café? Depois dessa água, eu aceito uma cerveja. Deus, então... O Daniel tá aqui no grupo mandando mensagem. O Daniel, cara, falou várias coisas aqui no, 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 no chat. Isso é um safado, cara tétil. O pessoal fez conversinha paralela aqui, ficou sacaneando ele que ele ficou pintado de verde, com o tipo, negócio da torre lá de. Não, e esse filha da mãe, tava todo, fez a torre do, do Hulk lá, é. ficou todo cagado. Eu no final, na hora de se despedir, ele veio de sacanagem com aquela mão toda cheia de glaçagem, me abraçou, me sujou todo. Filha da mãe, Daniel. <laughs> Oh, mas essa sacanagem é muito boa, né? Então, com certeza. Então, estamos abertos ao negócio, é isso? Então, quem quiser pedir um evento, alguma coisa, como é que faz? Entra nos seus. Entra direct... no meu, meu direct, Maria H. Santelli, me procura lá, a gente organiza. É. Tanto evento no Rio, evento fora, como eu acabei de falar, acabei de vir de um da Bahia. É, em setembro, eu tenho um com Daniel, Parásquivi e Fernanda, lá em São Paulo também. Vai ser um evento para a igreja, um evento beneficente que a gente vai fazer. Legal para Agora, primeira semana de agosto, eu vou estar também em São Paulo, fazendo evento num, num restaurante lá. Já tô vendo de ir pra Bahia de novo em setembro. Então, assim, cara, eu quero trabalhar, eu tô disposto. Para mim não tem tempo ruim. A deixa hora... eu só fazer uma observação que eu esqueci de fazer na hora que você falou que estava trabalhando com o Frederico Monia. Depois é. pede para ele te contar a história. Menino! É. Do, da vez que ele alugou um cavalo na praia, na Bahia e perdeu o cavalo, no Nordeste. Não foi não na Bahia, consigo. não? Ele contou isso aqui, né? Ele perdeu o cavalo. Doidão, ele perdeu o cavalo. Ah, até falando nisso, esse final de semana eu vou estar com. O cavalo sabia o caminho de casa ele não Esse final de semana eu vou estar com o Frederick. A gente vai estar com um evento lá no, no Sesc, o Gustavinho vai estar lá também. Então, quem quiser ir lá comer comida do, do Masterchef, com o coach e com o Frederick Monier, vai lá no Sesc de Teresópolis esse final de semana. Uh, é o é o festival maravilhoso é é o... é o... Exatamente, exatamente. Pô, isso é maravilhoso, o SESC faz esse evento é muito bom. E ó, te falar. Que dia vai ser? Sábado? É sexta, sábado e domingo. Ah, são os três dias. São os três é, dias. Não, não tem como ser E isso. são três ou quatro finais de semana. Teve final de semana passado, tem esse. É a noite ou o três. dia todo? São quatro. Então tem teve o passado, esse final de semana vão ter mais dois é a noite em sequência. É o dia todo. É... É almoço e janta. Almoço e é janta. de meio-dia a meia-noite, não é isso? Meio-dia a meia-noite. Tranquilo. Hum. Serviço de jantar. É, porque eu de vou boa. Fazer, eu vou E tem bastante ao... opção. Você vai dar uma agroserra. agro-serra, eu vou dar aula. Secretário, de repente é volta, eu volto e paro lá. Boa, é passa. Em secretário, passa, é bem perto mesmo. É um puto evento maneiro também. Se você tiver. É, eu morei em Teresópolis 12 anos. Porra, então. Então você assim, ia trabalhar, É chato, pavo. hein? É. Eu vou dar um cadinho. Vou fazer a pergunta que a Nikita largou aqui. Não fui eu My perguntei, foi ela que perguntou. Ela perguntou: Quem você acha que vai chegar na final e vencer o programa? O lançado o balão de apostas. Cara, eu falo isso desde o primeiro. É... Eu tô torcendo pro Renato. Acho que ele tem total gabarito pra chegar. Eu falo isso, ele nem gosta. Uhum. Ele fala que a gente coloca muita pressão nele. Mas uhum. para mim, esse Masterchef é dele. É, eu acho que ele tem gabarito, ele tem uma história bonita, pra quem não sabe esse é o nono ano de Masterchef todo ano tem oito anos que o Renato se inscreve e conseguiu ele conseguiu agora então assim o cara cozinha muito, quem quiser visita o perfil dele nas publicações antes de Masterchef uhum. o cara tenta há oito anos sete anos, no oitavo ano o cara ele passou por 720 mil inscrições. Exatamente. Exatamente. E assim, é uma faculdade de Masterchef, né? O cara sabia. Não, vai lá no episódio tal, minuto tal, você vai ver a prova tal. Falo, Caraca, Renato. Você fez essa pesquisa também? Não, eu já perguntava pra ele, né? <laughs> Justíssimo. Cara, é, tem uma, uma, um quadro novo que a gente inventou no programa, que é o seguinte. A gente pergunta para o nosso convidado, e é muito importante isso, porque isso não vai ser feito agora, então a gente precisa ter isso registrado. É um prato que marcou a vida dele. Pode ter sido um prato que foi feito por ele, pela avó dele, pela prima dele, um prato que ele comeu num restaurante, um prato que ele viu em algum lugar e que tenha sido um prato que marcou. Porque a gente vai tentar reproduzir sem você me dizer quais são, qual é a receita. Mas você me dizer mais ou menos como é que é o prato e a gente vai tentar fazer do nosso jeito. O... A chance da merda é grande. Então... Não é porque é um prato clássico máximo. É o nhoque de batata da minha avó, da, da nona italiana. Você viu como ele foi do, de uma parede da sala pra outra? Completamente. É um prato clássico, O nhoque, foi opa, nhoque tranquilo, da minha avó. Não tem como. Não, mas é. O... Foi nessa hora que eu tropecei, caiu no posto. <laughs> a, a receita é, é, clássica italiana, né? Qual molho? É, é, um ragu. De, de, de carne, ela uhum. faz um agu de carne com linguiça, que é o diferencial, né? E, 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 e a grande diferença, eu gosto muito de fazer nhoque, tá? inclusive na Bahia agora eu fiz o nhoque, que eu acho que é o diferencial: é pouca farinha. É difícil dar o ponto com um pouca farinha. É difícil manipular também. Exatamente. Então, assim, prato que, que mais marca, minha avó com 93 aninhos, é viva e se deixar, ela cozinha Pode... sozinha. Uhum. Então assim é o prato que assim enroladinho é... na mão, cortadinho na faca de serra. Ela ela <laughs> corta e ela faz o detalhezinho que ela pega com a ponta. Eu já tentei fazer um é a ponta do agora. garfo pra fazer. E ela o... só dá aquela viradinha e fica é. padrão perfeito. Tem um tem um aparelho que você compra no uma loja dessa online que é para fazer isso assim. Só que você pode colocar quatro de uma vez, ele faz, ele quatro. faz quatro. É muito é. maneiro. É, tem, tem, um, tem um... Tem um que já corta e já... Você já na puxada, você já corta, corta e, já e já faz já... o molho. Uhum, pode. E aquilo é genial, porque aquilo faz o nhoque agarrar o um molho, cara. Exatamente. Então, aquilo... Isso é útil. Por isso que eu gosto de fuzile e gosto de, de contiglione. <laughs> Nossa, o contiglione é fantástico. Se é você come, o, o molho fica todo no fundo do prato. Pois é. é, tem, é esse é muito útil, né? Mas, Mas é... aí tem o pão italiano pra chuchar o molho. Tem esse... <laughs> pois é. <laughs> Mas tem, tem muito tecido que não presta pra nada. Tipo, termômetro de ovo. Pra que termômetro de ovo? Eu fui dar aula... Eu fui dar uma aula de ovo. Sabe por quê? Porque, nativo, porque mas... as pessoas não assistiram a aula, a aula da sexta série. É, não. Tipo... Cara, fui dar uma aula de ovo. De técnica de ovo. A gente gravou um vídeo só de ovo, né? Sim. Não, fui dar uma aula de técnica de ovo. E a menina falou assim, ah, não precisa não, chefe. Eu comprei um termômetro de ovo. Oxe. Aí eu falei... Tá que pariu. Das, deixa eu ver. Eu joguei no chão aqui. Agora você vai ter, que... vai ter que fazer. vai ter que fazer. Vai ter que fazer. Caraca, não vai ter jeito. Mas isso um é um problema da nova geração, né? Tudo muito prontinho, tudo é, muito mastigadinho. É, é os cozeiros de termomix e pano combinado. É, Sabe o que, que é? Vem comigo Aqueles, pra churrascada, é papai. exatamente. De Panela de meia. ferro e brasa, vem. Pexuosa, Johando. Panela de ferro e brasa, vem. Você já viu aquele segurador de meia? Tem um negócio: que você bota o tênis e bota a meia pendurada. Aí você só vem com o pé, ah, não precisa nem ver. segurar. Você vem com o pé, encaixa, já bota a meia e o, o tênis. <laughs> de uma vez. Esse é cara bom. não precisa nem acordar, né? Fica deitado na cama. Pra quê? É. Não, não, precisa. Cara, é, a gente já tá aqui, não parece, não, mas a gente já tá aqui há um, uma hora e meia. Olou. É. Falo pra caramba. Falo 15 minutos, né? Não pareceu 15 né? minutos. É. Cara, e a gente sempre no final do programa faz um ping-pong. O Jimmy vai preparando umas perguntas. Na verdade, ele para durante a semana. É, o Jimmy, ele. ele, ele ele roda muito o Brasil, né? Então ele tá sempre viajando, fazendo coisas. E nessas viagens ele fica pensando em possibilidades de coisa interessante que ele possa fazer na, na no, no, no bate-bola dele. Então, no final, a gente sempre traz essa coisa. A gente vai tentar fazer um nhoque da sua avó, tá só pra justiça falar. Me chama pra experimentar. Claro. É... E ele sempre traz perguntas geniais <laughs> que ele bola, entendeu? <laughs> Ah, já vim com ping-pong pronto? Ele né? fica com pergunta ah, já vim com ping-pong. Ficar... <laughs> ele... é eu, eu fazia isso, mas aí acho assim, a, a gente foi mudando a forma de dar conversa também com o tempo. E muito do que eu perguntaria no final acaba sendo falado, falado por causa de justamente de ficar solto. Essa coisa de você falar, é, tá nessa mesa de bar aqui conversando com a gente, a conversa solta, acho que acaba você dando muita informação além da, da pergunta que foi feita, né? A resposta vem com comentários, com histórias e tal. Mas é, uma pergunta que eu quero fazer antes dessa aqui, que são, são, interessantes, são interessantes. Gostei disso. É, tem um escrito errado aqui. <risos> <risos> se você fosse. É, o nome disso é Oversposed. É. Não sei se você conhece. É uma técnica é, eu, nórdica de esculhambação alheia. Eu, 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 eu tenho afinidade com o me incomoda muito. Até porque português é minha segunda língua. Você sabia que E eu aí podia... eu tenho muito orgulho do português que eu falo e escrevo. Mas até no inglês, porque eu fui alfabetizado é, nele é. primeiro. Se fosse o universo cinematográfico da Marvel, ele seria uma mutação entre o, o professor Pasquale e o Mário Sérgio Costello. parece Mário Sérgio. Sérgio, Sérgio. <laughs> é, tem que entender que a gente não faz... Ninguém faz churrasco para comer carne. Falta uma costela de nove horas. Mas, assim, ninguém faz nove horas esperando a carne. A gente quer ficar essas nove horas juntos. É. Essa teoria dele é maravilhosa. E a grande verdade é essa, né? Se você... Uma pergunta rápida, quer dizer, a resposta não deve ser, mas... Se... Sabendo, sendo você quem você é hoje, com todos esses... Tendo passado por isso, se você soubesse disso hoje, voltando para trás no tempo, você faria, se você teria escutado aquele cara ali de novo e feito essa inscrição? Com certeza. Com certeza, sem dúvida nenhuma. Você gosta de quem isso te transformou? Eu gosto do... do da... da... Do que me transformou, da experiência que eu tive. E eu gosto de desafio, eu não gosto de coisa fácil. O fácil não, não me atrai, não, não me prende. E, é, como eu falei, veterinária cavalo sempre foi minha vida, uhum. sempre fui apaixonado, ainda sou. Mas aí eu, eu comecei a me questionar, porque no início da pandemia eu, eu eu peguei a COVID, eu tava lá em São Paulo sozinho, morava sozinho, não uhum. tinha relação praticamente pessoal nenhuma, fora a. a, a Relações que eu criei de trabalho, até criei um grande amigo lá, mas eu, eu acabei indo para o hospital é, com, com falta de ar e tal, e eu estava sozinho, não tinha quem poderia assinar a minha, minha intubação caso fosse o caso de eu me intubar. Okay. Então, naquelas 24 horas ali, eu não avisei minha mãe, não avisei meus irmãos, não avisei meu pai, não avisei ninguém que eu estava na situação que eu estava. Eu falei assim, eu só vou avisar a hora que realmente se eu tiver que assinar, eu aviso. Ou vão ficar sabendo pelo meu... Exatamente. Aí eu, eu comecei a, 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 a falar, cara, se eu morrer amanhã, será que fazer uma coisa só a vida inteira, será que vai me satisfazer? Será que eu vou chegar, sabe-se lá onde, no outro plano, lá em cima, lá embaixo? Vou voltar pra cá e vou pensar, porra, era isso mesmo? Uhum. Então, assim, é... é a mudança, a oportunidade, o viver. Eu acredito que, assim, tem cada um vive pelo que quer. Tem gente que vive pelo dinheiro, tem gente que vive por um monte de coisa. Uhum. Mas nesse nesse dia, nesse período que, que foi um período que esse, esse dia que passou muita coisa na minha cabeça, eu falei, cara, eu quero é, experiências, eu quero oportunidade, eu quero sentir coisas que eu não senti. Então, se eu não tivesse... É, é, Entrado no, no master, eu não não estaria aqui hoje, entendeu? Aí a gente volta no que a gente estava falando do processo. O que as escolhas te trazem, né? Exatamente. Então assim, é... e sabe se lá o que a partir de hoje de eu tá vindo aqui dessa conversa, o que que vai reverberar, o que que vai gerar daqui? Uhum. Eu acabei por primeira vez na minha vida que eu saio do meu estado, da minha casa para ir para outro estado para cozinhar. E, e receber profissionalmente por isso, quando que eu poderia imaginar? É, eu vou falar, mas isso aqui não vai te trazer porra nenhuma, não. <laughs> mas o, os, vai eventos, os eventos vai sim, vai os sim. eventos vão te trazer outros eventos, porque pessoas, os profissionais que estão envolvidos nesse trabalho, vão olhar o teu trabalho, vão sim, olhar. Você sim. fala muito bem, você tem uma história muito bacana e não tenho dúvida, assim, a sua técnica, você já provou isso mais do que 30, 30 mil vezes. E vamos partir pro nosso ping-pong pra encerrar ping -pong. essa ping -pong. ping pong Então, regras do ping-pong. Agora vou botar regra no ping-pong. Regra, regra. então, regras do ping pong Então, as respostas. Então, as regras do ping-pong. Respostas para o ping-pong. Três minutos? Sim, não, se eu te der duas opções: A ou B. E se a pergunta for mais aberta, você tem uma resposta mais rápida. Três palavras para você responder. Vai, vai entrar um então, timer. Lá. Feijão por cima ou por baixo do arroz? Feijão por cima sempre. Quiabo com ou sem baba? É meia baba. <laughs> é, dá aquela, dá aquela branqueada fuleira. É, exatamente. Deixa no congelador, mas demais, sabe? Deixa no congelador, mas só cinco minutos. Exatamente. Coração ou moela de galinha? Coração, sou apaixonado. Tava, inclusive, tava vendo o Iron Chef antes de vir pra cá. Eu faço a pergunta pra ele. Ele briga comigo que eu fiz as perguntas. Pior corte de carne, na sua opinião? Uds. Mas para trabalhar ou para comer? Eu já sei. Ah, o pior corte pra trabalhar e o pior corte pra o comer. O pior corte é o bem passado. Não, só existem dois é. pontos de carne, mal passado e mal feito. Exatamente. <laughs> doce de leite. Aí tá escrito aqui. Doce de leite claro, minério. É, minério. É porque é. Doce leva de minério. leite claro, mineiro ou escuro argentino? A Brasil sempre. Boa. Até porque na Argentina é dulce de leite, não é doce de leite. O que não come de jeito nenhum? Cara, couve-flor. Sabe que eu tava com é medo? É tipo que, o cara, cara falar... Não, mas tem explicação, é, tem é, explicação. É, tem tipo... explicação. É... Por quê? Trauma de infância? Trauma de infância. Cara, eu, eu, você botar aqui pro armário. Preparei cérebro de macaco aqui pra você degustar. Adoro experimentar comida. Mas minha mãe é mãe de três, né? Já quebrou a regra do ping-pong. Três mulheres? É, porque, pô, tem que não, explicar estar... o couve-flor. É... Não, o couve-flor tem Todo que explicar. Todo mundo fala... mas como assim couve-flor? Eu odeio jaca, eu não preciso explicar a jaca. Eu sou apaixonado eu em brócolis, por é exemplo. Perdido. Mas couve-flor, porque assim, minha... era para três. aí minha mãe sempre foi pegar o negócio de comer certo, comer bem. Então tinha Sim, um dia da, fez da semana muito bem, inclusive. que era dia da sopa. Aí como que era a sopa da minha mãe? Ela cozinhava pra tudo. Para jantar? É, pra jantar. Sopa não é janta. É porque a gente não queria comer legume, então qual era a estratégia dela? Sopa é janta. Co bate, bate tudo e... Cozinha, já. fica aquele negócio... Maravilhoso. Sabe? Maravilhoso. E aí eu tinha um negócio... Ela tentou de todos os jeitos me enganar a comer couve-flor... E eu falava, não vai, não vai, não vai. E eu comia e ia pra Como fora. Como é que o cara consegue perceber o sabor da de couve-flor couve batido exatamente. com o com cebola. Ela fazia pirê de couve-flor. O pessoal não percebe isso. Esse, esse eu sabor. acho couve-flor gratinar linda. Arro gratinar a, a couve é lindo mesmo. Arroz de couve-flor. É. E... Você já comeu arroz de couve-flor? É o comportamental vegano na cozinha low carb. É. É isso aí. É ficar é, mudando o nome de coisa, você assim, pode disfarçar a comida. É rala, couve-flor. Ah, você tá comendo arroz. Não, não é couve-flor. É. E aí, o oposto disso. O que, que prato você comeria todos os dias? Cara, peixe, frutos do mar. Só fissurado em, em peixe, fruto do mar. Mas qualquer um, algum específico? Qualquer um. mas como a qualquer realidade um. brasileira é, é complicada, a gente parte para outros. Adoro um porco também, tem que puxar a sardinha o é. apresentador. <laughs> pois Eu é. Eu realmente adoro. O Vamos carne. levar lá na Jiboia para comer com a gente. Vamos, pô. A gente... Quando a gente conseguir. Quando a gente conseguir. A gente tá marcando com todo no mundo tia... no mesmo lugar. É, lá do Geraldo. do Geraldo. Do Jerônimo. Jerônimo. Amigo, amigo, amigo. Pois então vou. A, Le... a gente tá. Acabei de. Vamos fazer, de fazer... vamos pegar a vanha, vamos levar então, a porrada de cozinha pedi, pra você. Então, já pede dia show. 27, ele vai ter experiência lá do menu degustação. Já fiz reserva eu e o Gustavinho. um jantar romântico. 27. Vocês estão eu convidados. Eu vou estar aqui dia 27? Não, como é que eu vou saber? Eu vou, tô olhando minha agenda, calma. Ah, estou... 27 é uma quarta-feira, 20... se eu não me engano. 27 eu vou estar aqui, vamos. Partiu. Vou duvido. fazer a reserva, vou fazer a reserva. Fiz reserva lá, menos 5 passos. Duvida de uma caixa, ele é é? no caminho de Caicó está vendo sua avó. <laughs> é, é isso da minha infância no Rio Grande do Norte. Sabe? É, duvidou de macaxeira e no caminho de Caicó porque Caicó é uma cidade, né? Da cidade da minha mãe, onde minha mãe nasceu. Mais uma pergunta bem, Redigo. Qual que é o Pepsi? Cara, como eu sou anti-regra, Pepsi. <laughs> anti-regra é ótimo, né? Ah, não gosto do... Ah, todo mundo vai. Eu vou do que. Sabe, sou do contra. É, perfeito. Fechou. Tem uma dica de negócio para você. Eu acho que você tinha que abrir um Aras com puta de um restaurante com vista pra pasto dos Meus clientes estão online aí, estão vendo. Ou então você abrir um restaurante parcelado padrão... por você em algum aras ou alguma anéis que já existe que você possa atender. Naquele padrão do gastronômico, cara. É isso. Acho uma... Então, é, botão... tô com uma ideia com, com um cliente de São Paulo. Ele tem um putar as coisas de cinema lá na região de Porto Feliz. A gente está organizando para fazer um evento desses, um, uma experiência de um dia, ou um jantar, é ou um nesse, nesses moldes. Então, esse tipo de evento, não só o particular, até lá em Interói, eu e o Gustavinho estamos. A gente tá com alguns projetos ainda, muita coisa no forno, como eu falei. É tudo muito recente. Se, pre se prepara para um pesadelo logístico. É. Não, mas eu, eu boto na conta do você não dormiu na hora do vídeo, agora é. segura aí, malandro. É. Então, é... Eu acho, cara, honestamente, eu desejo que esse seja o primeiro evento que você vai fazer desse jeito, que você vai fazer milhares. Trouxe honestamente. centos, trouxe cento A velho. gente torce é, enormemente pelo seu sucesso, já torci antes. Agora eu tô cinco vezes mais. Obrigado. Cara, tu arrebentou. Tu é um cara que merece. É merecedor mesmo. E eu tenho certeza que você vai construir, já tá construindo essa base sólida para te impulsionar, para daí por diante você juntar essas suas paixões. Cavalo, cozinha, Gustavinho. Não, é cavalo, <laughs> cozinha e você seguir. Vai levar pra cara. jantar onde hoje? Cara, eu não sei, não sei. Não, Eu, eu tô tentando. <laughs> Richard Kleiderman, no feliz, no túmulo agora. Igor devia ser coach, né, cara? Não. De em jeito, vez não. de consultor. De jeito nenhum. Não, mas ele é mentor. Ah, ele é mentor? É, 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 mentor. O, mentor o, mentor é, é o mentor é o. Mentor is the new coach. Mentor é o pai da Xirra. <laughs> é. Mentor é o pai da Xirra. <laughs> como, como a palavra. Isso é pra quem nasceu em 1980. Agora os coaches viraram, ah, não, eu sou mentor agora. Tava... Não, não, pera, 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 falei besteira. Eu o tava... mentor é o pai da Tila. Não da é da Tila. Da o pai da Tila é o rei. É o rei, porque é ninguém lembra o nome dele. Ninguém lembra. Né? Tem nome, na né? sério? Não lembro. É, é pai da Tila o nome dele. É pai da Tila. <laughs> Mas cara, obrigado a Bessa pela oportunidade. Todo final de episódio a gente dá presente. Tem presente? Lembrancinha. <laughs> não é presente porque esse é o um avental da Lavoura Uniformes. É um avental do Foodtopia. Queridão, Rafael Liberatório. Em breve teremos uma lojinha do Foodtopia também. Olha só que legal. E pra você que tá assistindo o um episódio pra gente até agora, muito obrigado pela sua companhia conosco até agora. Meu diretor já tá aqui no meu ouvido. Caba, vai dar ruim. É. Randor. Quero... É. Randor. É. Deu o, nome ruim. Do, o nome do rei: Randor. Ah, o... rei Randor. Randor. É isso aí. Você parece com ele. Porra. Oh. Você tem uma filha chamada... É Na dele? verdade, Bom, ainda parece tem... o Falcon. Como é que... É verdade. Boneco Falcon. Você... Só, falta, só falta aquela cicatriz aqui do lado que o Falcon tinha. Mas ele botou já no carnaval, ele contou aqui. Ele <laughs> Cara, obrigado, Bessa. É, você que ficou com a gente até agora, muito obrigado. Compartilha esse vídeo. Aproveita, assina o canal. Dá um like aí no vídeo, ajuda o trabalho da gente a crescer também. A gente vive trazendo gente muito bacana aqui. Semana que vem, um pouco mais cedo, às três da tarde, com a Heaven. É... Inclusive, uh, Mário, uh, uh, Mário pediu para vir. Não sei porquê. Não sei porquê, né? <laughs> é, passou no Masterchef. É, é quase colega de trabalho, praticamente. Exatamente, né? Primo e irmão. Isso, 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 isso. isso, entendi. E pro mês que vem tem muita gente legal já agendada. Assim, a gente tá com uma receptividade muito legal aqui no Futopia. é muito legal pra gente é, poder trocar essa ideia com gente que, como a gente quer mostrar o trabalho que a gente faz legal para caramba que é de cozinha afinal de contas todo mundo come acho que é o fator mais importante da vida de todo mundo é, subsistência de prazer e entretenimento então é muito gratificante estar aqui com gente como você Meu irmão toda a sorte do mundo eu que agradeço a, a oportunidade, como você falou, um, um, um lugar onde já sentaram pessoas que eu admiro como profissionais, que eu admiro como pessoa. É, eu acho que é, é, esse momento que a gente vive hoje, tudo muito complicado, então esses momentos que a gente pode desfrutar, como você citou o Mário, da gente compartilhar esses momentos em volta da comida, em volta da preparação. Uhum. Eu acho que... que... Que é o que a gente está precisando hoje, dividir Sim. momentos, Voltar Dividir coisa mesa. boa, exatamente. É, é, a gente está precisando do momento de afastamento também que a gente passou. Então, oportunidade que vocês estão dando para mim hoje, uma pessoa que eu acho que, pelo que eu conheço, todo mundo que já passou aqui é o que está mais engatinhando, assim, nesse mundo. Então, acho isso super válido. E é aquele clichê, eu acabo falando muito isso. Acredita, isso. Cozinha é para todo mundo. Cozinhar profissionalmente não é para todo mundo, é para quem realmente quer. Não é questão só de habilidade. É aquela máxima também que todo mundo fala que o esforço sempre bate o talento em 99% das vezes. Então é, assim... Não, e a cozinha profissional vai muito além da cozinha. Exatamente. É a logística, compras e fim, estoque, a... Exatamente. administrativo, financeiro, assim quando você vai para cozinha profissional, a tua vida muda, você não tá mais só na panela. Exatamente. É toda uma organização, toda uma logística, é, é isso que eu mais venho aprendendo hoje com o é. Tavim, tá uhum. que assim, ir ali por fazer um filé bem bem feito é a parte mole. Uhum. Você organizar para estar tá tudo ali e funcionar como tem que funcionar uhum. é que é o, é o complicado. E assim, ter a oportunidade de estar tá aqui falar um pouco disso é, é, só de falar um pouco de cozinha de conversa, a gente aprende, a gente evolui, são novas vivências. Então, vou parar de falar, porque já falo um pagacete. Depois... É, pode continuar. A próxima vez, quando a gente. sim, A gente provavelmente vai chamar você de volta, porque eu quero saber o que, que vai acontecer daqui pro próximo bate-papo. É o que verdade. Que vai acontecer com esse Vamos evento. Com volta... a evolução. É, como é que você vai. Como é que você vai ter encarado esse processo? de sair da frente da câmera para frente da, das pessoas Exatamente. porque é diferente uhum. é, é, é diferente é complicado é, é complicado demais quando é. é você se acostuma com as câmeras aí nego te joga Exatamente. no palco para dar aula para 300 pessoas e, e hoje pelo que eu vejo até pelos meus colegas de participação para mim nem tanto eu tenho a cabeça muito tranquila em relação a isso mas eu acho que é essa crítica que acho que pesa para a maioria das pessoas a da câmera no primeiro momento impactava agora a opinião real eu acho que no dia a dia na hora que você bota a cabecinha no travesseiro uhum. é a que realmente fica ali reverberando e e, e, e te perguntando para você para você mesmo será que é isso mesmo você encara isso você aguenta a pancada eu acho que sim mas na verdade a única a única opinião que importa é a da sua mãe e a sua própria exato, exato. Da do público, cara, todo mundo tem opinião diferente, todo mundo tem um passado, uma história diferente, ele tá comparando o teu trabalho o que você tá fazendo com outras coisas que você enfim, não te importam não, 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 não devem te importar não Sim. te cabem, exatamente a opinião é só isso, todo mundo tem a sua é igual o bundo e não é bom passar a mão na dos outros é. com é. consentimento <laughs> sem consentimento não, exatamente, desculpa, sem consentimento claro. <laughs> você consentimento. pode passar a mão na bunda dos outros desde que Seja permitido. E hoje em dia não tenha bebido, né? Porque hoje bebeu, passou a mão, perigoso. A gente vê o Robinho aí, né? Não, melhor então encerrar por aqui. Obrigado, pessoal. Ah, obrigado, gente. Não se esqueçam. <laughs> mais uma vez está provado que reconhecimento não se pede, se conquista. E mais importante que tudo isso, vocês sigam a vida com um sorriso e sendo sempre gentis uns com os outros. Obrigado, gente. Exatamente. Aí ele falou, eu lembrei de lua de cristal na hora que ele tá falando. Lua de cristal. Que... Não, sabe o que, pedi... que eu lembrei, cara? Só pedir pro cara dizer de que ele vai te dar. Aí eu pensei, a gente, a gente tava falando, você dá aquele fade out, e fecha o vídeo, a gente fica, vamos terminar conversando aqui. Sabe o que eu lembrei na, na começou? assim, o oh, Grace ha me apresenta pro He-Man, teu irmão...